Bom dia, gente. É com prazer que estamos aqui no 44º Encontro Anual da Ampox. Hoje vamos discutir nessa mesa os mestrados profissionais em ciências sociais e as qualificações profissionais dos profissionais da educação. Teremos agora 2 horas para fazer essa discussão. Os mestrados profissionais, eles são uma realidade relativamente recente. No caso das ciências sociais, ainda mais, né? Então, a gente vai estar discutindo agora nessa mesa o perfil, os desafios, como é que os mercados profissionais eles estão acontecendo, né? Quais são já os impactos que a gente já percebe, né, nesses mercados profissionais. Pensar um pouco sobre o lugar do mercado profissional nas ciências sociais, quais são as especificidades, quais são os nossos dilemas também. E para isso a gente está aqui com alguns convidados que vão discutir essa temática, vão refletir aqui conosco essa temática. Eu vou apresentar um pouco aqui rapidamente o currículo deles para a gente já passar para a discussão. O Amurabi Pereira de Oliveira, ele possui licenciatura e mestrado em Ciências Sociais pela Universidade Federal de Campina Grande. O doutorado dele é pela Universidade Federal de Pernambuco e tem estágio pós-doutoral na Universidade Autônoma de Barcelona. E também hoje é bolsista PQ nível 2. Ele tem uma série de trabalhos sobre a discussão do ensino de Ciências Sociais. Certo? Ele é membro de vários comitês editoriais, da revista Praxis, da revista Contemporânea de Educação, dos cadernos da Associação Brasileira de Ensino de Ciências Sociais, revista de estudos anti-utilitaristas e pós-coloniais, Café com Sociologia, e é professor da Universidade Federal de Santa Catarina. A professora Ana Paula Mendes de Miranda, certo? Ela é bacharel e licenciada em Ciências Sociais pela Universidade Federal Fluminense, doutora em Antropologia Social pela Universidade de São Paulo, é professora associada do Departamento de Antropologia, é professora do quadro permanente do Programa de Pós-Graduação em Antropologia e do Mestrado Acadêmico em Justiça e Segurança, ambos da Universidade Federal Fluminense, é também bolsista de produtividade de pesquisa do CNPq, nível 2. Ela exerce cargos de coordenadora de curso de especialização em políticas públicas de justiça criminal, área de teoria antropológica, concentração em antropologia jurídica, antropologia jurídica, e é professora da Universidade Federal Fluminense. A outra professora, a professora Ana Paula, ela vai ser a nossa comentadora, né? É a professora Vânia Rocha Fialho de Paiva e Souza. Ela possui graduação em Ciências Sociais pela Universidade Federal de Pernambuco, mestrado em Antropologia pela Universidade Federal de Pernambuco e doutorado em Sociologia também pela Universidade Federal de Pernambuco. E é professora do Programa de Pós-Graduação em Antropologia da UFPE e do mestrado em Culturas Africanas, da Diáspora e dos Povos Indígenas da UFPE. Realizou o estágio pós-doutoral, acho que na Universidade da Itália, e tem experiência na área de antropologia e sociologia com ênfase em políticas de reconhecimento. Hoje a gente vai estar, eu também irei participar, comentando a experiência do mestrado, do Prof. Sócio, mestrado de sociologia em rede, que é um mestrado para professores da educação básica. Eu sou professora do Departamento de Ciências Sociais da Universidade Federal do Ceará, também coordenadora nacional do Profsócio, sou graduada, mestre e doutora pela Universidade Federal do Ceará, e as minhas experiências são no campo da educação, mas também no campo da política, com discussões sobre ditadura, sobre campanhas eleitorais e sobre a política e eleições. Certo? Então, a gente vai estar aqui fazendo a discussão sobre essa realidade, né, que vem se apresentando como bastante fértil para o campo das ciências sociais. Vamos discutir essas experiências,
né? O que é que está funcionando, como está funcionando, o que não está funcionando, como é que a gente pode pensar o mestrado, os mestrados profissionais nesse momento da vida científica do país, desse momento também em que as agências de fomento, elas estão trazendo uma série de dificuldades para o campo das ciências sociais, né? Enfim, acho que vai ser um momento bem interessante. Muito obrigado por todos que estão aqui para assistir essa mesa, que eu acho que vai ser bastante instigante de pensar. Então, vamos passar já para o professor Amurabi, certo? Para que ele possa apresentar suas reflexões sobre os mestrados profissionais. Obrigado, Daniela, Daniele. Bom dia a todas e todos. Bom dia, Ana, Vânia, Daniele. O Rubens está fazendo nosso auxílio aqui técnico e aos demais colegas que estão nos assistindo, né? Eu vou tentar falar rapidamente, né? Dentro do tempo, de 15 a 20 minutos. Até comecei falando, né, que esse texto é um dos filhos meio da pandemia, né? Foi um texto que eu produzi naquele momento. Justamente no momento em que a gente estava refletindo sobre essas questões, e como também acredito que a própria Ana vai retomar isso, né? A gente estava conversando um pouco antes de iniciar a mesa. É de fato hoje os mestrados profissionais um dos campos de expansão, né, no campo das ciências sociais, no caso da pós-graduação, né? De forma muito sintética, eu vou tentar fazer um panorama um pouco mais geral sobre essa realidade dos mestrados profissionais em ciências sociais e a relação dele com a formação de profissionais de educação nesse campo, né? E tomar como um fio condutor comparativo três experiências, cada uma em uma das três áreas que compõem as ciências sociais brasileiras, né? Isso é mais ou menos o que eu vou tentar fazer, que é o mestrado da UPE, o mestrado da Fundação Joaquim Nabuco e o mestrado da Estadual de Maringá. Para contextualizar um pouco mais os mestrados profissionais, sobretudo para aqueles que não estão habituados com essa literatura, né? Diferentemente dos mestrados acadêmicos, que têm como marco da sua história o final da década de 60, início dos anos 70, né? Com a reforma universitária de 68, a discussão sobre mestrados profissionais no Brasil só vai aparecer, na verdade, na década de 90, né? Quando a CAPES, então, institui uma comissão, na verdade, e produz um documento chamado Mestrado no Brasil, a Situação de uma Nova Perspectiva, né? Que, por sua vez, embasou a proposta da diretoria colegiada do Conselho Superior da agência, né, da CAPES, intitulado Programa de Flexibilização do Modelo de Pós-Graduação Estricto Senso em Nível Mestrado. Essa proposta foi aprovada posteriormente e se tornou uma resolução em 95, né? Que depois foi revogada e deu espaço, então, ao documento orientador de 99, intitulado Pressupostos para a Avaliação de Projetos de Mestrados Profissionalizantes, né? Então, a experiência que nós temos com mestrados profissionais no Brasil, ela é relativamente recente, né? Ainda que alguns indiquem que no próprio parecer Sucupira, né, no famoso parecer Sucupira, já houvesse a indicação dessa possibilidade de existir mestrados profissionais. Também é importante pensar que o Programa Nacional de Pós-Graduação no Brasil, né, que previa, né, essa atuação, o planejamento da pós-graduação, o documento de 2010, que estou falando na verdade, né? Ele já fazia menção ao fato de que os mestrados profissionais deveriam ser, vamos dizer assim, a nova aposta da pós-graduação brasileira. Tanto é que, quando a gente examina o documento, né, o Programa Nacional de Pós-Graduação, você vai ver que, na verdade, há um indicativo de que os mestrados acadêmicos, até falar algo muito forte, mas está lá no documento de 2010, que os mestrados acadêmicos deveriam deixar de existir, né? Você analisar o documento do Programa Nacional de Pós-Graduação, há uma proposta muito clara de que deixa de existir mestrados acadêmicos e que no nível acadêmico só existe o doutorado, e que os mestrados só existiriam, portanto, no nível profissional, né? Isso é indicado nesse documento de 2010. Isso é algo também é algo interessante de se pensar, né? Ou seja, que vem sendo gerida uma política de tentativa de fomento dessas experiências. No entanto, a experiência que a gente tem especificamente nas ciências sociais, ela é relativamente recente.
Se a gente for datar, né, das primeiras experiências, nós temos em 2001 a criação do mestrado profissional em gestão do patrimônio cultural na Pontifícia Universidade Católica de Goiás, que era avaliado na área de antropologia, né? Esse programa funcionou até ser desativado no ano de 2010. Em 2002, foi iniciado na área de ciência política um mestrado profissional em diplomacia, que era oferecido pelo então Instituto Rio Branco, que funcionou até o ano de 2012, né? Esses são os mestrados mais antigos que a gente tem na área profissional. Para a gente ter uma ideia, fazendo um balanço geral das três áreas, nós temos que atualmente no Brasil existem 31 programas de pós-graduação na área de antropologia, sendo que desses 31 programas, 11 são de apenas mestrado acadêmico, 19 mestrado e doutorado acadêmico e um mestrado profissional. Na ciência política, há 61 programas de pós-graduação atualmente, 18 deles apenas mestrados acadêmicos, um apenas com doutorado acadêmico, 24 programas com mestrado e doutorado acadêmico, e ainda, essa é a área que tem o maior número de programas profissionais, há atualmente na área de ciência política, 16 mestrados profissionais, além de dois programas que contam com mestrado e doutorados profissionais. Na área de sociologia, por outro lado, há 53 programas, dentre os quais 11 possuem apenas mestrado acadêmico, um apenas doutorado acadêmico, e dois mestrados profissionais, além dos 39 programas de mestrado e doutorado acadêmico, né? Há de se considerar também um pequeno parênteses, né? Que na área de ciência política é importante considerar que é uma área formada não apenas pelos cursos de ciência política no sentido estrito, mas também cursos de relações internacionais, estudos de defesa e também de políticas públicas. Políticas públicas que também compõem um campo bastante heterogêneo no Brasil, uma vez que nós temos programas de pós-graduação em políticas públicas avaliados na área de ciência política, programas de políticas públicas avaliados na área de serviço social, avaliados na área interdisciplinar. Então, também a gente tem um cenário relativamente heterogêneo. Diga-se passagem, o primeiro programa profissional na área de sociologia foi justamente o mestrado profissional em Planejamento e Políticas Públicas da Universidade Estadual do Ceará, que teve suas atividades iniciadas em 2006, e depois esse programa foi transferido para a área de ciência política, né? Atualmente, ele é avaliado em outra área. Do mesmo modo, na Federal Fluminense, o primeiro programa de pós-graduação já criado na área de ciência política é o Programa em Defesa e Segurança Civil da UF, né, que foi criado já na área de ciência política, né? Então, isso é interessante pensar, porque, na verdade, se a gente pega dos programas que estão atualmente em funcionamento no Brasil em ciências sociais, nos mestrados profissionais, apenas três deles, né, o da UES, o da UF e da UEM, foram criados antes de 2010. Todos os demais mestrados profissionais na área de ciências sociais no Brasil foram criados a partir dos anos 10. Então, a gente tem uma experiência muito incipiente ainda, né? São em torno de 10 anos de acúmulo de experiência nessa área. Isso é importante pensarmos enquanto um dado, né, sobre como que a gente tem vivenciado e experienciado essa questão dos mestrados profissionais, né? Em todo caso, aparece já a menção aos mestrados profissionais nas próprias APCN sobre as regras de criação. No artigo eu detalho um pouco mais sobre isso, né? Mas não vou adentrar nas normas técnicas, né? Que é uma pequena variação no número de professores, quantos podem ser doutores, mestres em cada um das três áreas, né? É importante destacar, né, que algumas áreas fazem algumas especificações um pouco mais detalhadas, né? Por exemplo, na Associação Brasileira de Antropologia, indica-se, né, a necessidade dos programas profissionais estarem em conformidade com o Código de Ética da ABA, assim como da Sociedade Brasileira de Arqueologia, né? E já por outro lado, no caso da ciência política, é indicado, né, compreende-se que os mestrados profissionais são programas de sub-áreas, né? Tanto na atividade de formação avançada de recursos humanos para o setor público ou privado, como também na geração de impacto sobre o desenvolvimento econômico e social, né? E, por fim, na área de sociologia, é interessante pensar que é indicado no documento de área que o principal foco dos mestrados profissionais é justamente a formação e qualificação dos professores da educação básica, né? Então, existe uma diferença de tônica entre as três áreas,
que a gente encontra aí nos que eles indicam nas APCNs, né? Isso também é importante pensar. Quando eu falo, portanto, de mestrados profissionais e a formação para a educação, é importante também pensar que essa é uma experiência que se inicia na área de ensino da CAPES, né? Área de ensino que, na verdade, passou a ser constituída em 2000 e apenas em 2011 tornou uma área de ensino, uma área autônoma, né? Que é a área de ensino de ciências naturais, né? Que hoje, inclusive, é uma área bastante consolidada. Existem 187 programas avaliados na área de ensino, dos quais 89 programas são mestrados e doutorados profissionais, né? Isso é um dado importante de pensar, né? Como que em algumas áreas essa área está bastante avançada e consolidada, né? Isso inclui ensino de ciência, ensino de biologia, ensino de matemática, ensino de física e de química, né? E mais recentemente, também se pode ainda chamar a atenção que é a partir dessa área de ensino também que a gente vai ter as primeiras experiências, né, dos mestrados profissionais em rede e, mais especificamente, justamente os mestrados profissionais voltados para a formação na educação básica, né? Isso também é algo interessante de pensarmos. Converge ainda para esse conjunto de políticas públicas que eu estou pensando aqui, né, de documentos oficiais, etc., a ideia de que a gente tem no PNE como meta a formação de professores, né, formação inclusive pós-graduada de professores, e a gente tem, por outro lado, de fato, né, um recrudescimento das políticas de investimento e de expansão dos mestrados acadêmicos, né, de tal modo que a gente pode fazer uma leitura que dentro dessas duas perspectivas acaba que os mestrados profissionais acabam sendo, vamos dizer assim, o principal filão, né, ou o principal ponto de convergência com essa meta do PNE. O mestrado profissional seria, portanto, se a gente fazer uma análise mais crua dos documentos, né, seria, portanto, o caminho para cumprir essa meta do PNE de formação dos profissionais da educação, né? Comparando as três áreas das ciências sociais, né, como já dito, a gente tem uma única experiência, né, na antropologia, que é o mestrado estadual de Pernambuco. Temos a experiência do Profsócio, né, no caso da área de ciências sociais, sociologia, que na verdade foi iniciado pela Fundação Joaquim Nabuco, né, como mestrado profissional de ciências sociais para o ensino médio, criado em 2013. E nós temos na ciência política, e aí me deu um pouquinho mais de trabalho catar isso, né? Eu fui observando quais os mestrados profissionais da ciência política teriam linhas de pesquisa voltadas para a educação. Dentre os diversos programas que compõem a área de ciência política de mestrados profissionais, há um único programa com uma linha de pesquisa em educação, que é o programa de pós-graduação em políticas públicas da Universidade Estadual de Maringá. Dito isso, é interessante comparar qual é o perfil do egresso que as três áreas veem, né? No programa de políticas públicas da UEM, é indicado que o perfil do egresso seria justamente profissionais capacitados para atuação, planejamento, implementação, gestão e avaliação de políticas públicas nas variadas áreas da administração federal, estadual e municipal. Já o mestrado da Fundação Joaquim Nabuco, né, eu tomei o da Fundagem, não o Profsócio como um todo, justamente pela especificidade do Profsócio sem rede. O da Fundagem, ele indica que o curso busca qualificar professores que atuam na disciplina sociologia, no ensino médio. O curso visa contribuir para a ampliação do conhecimento teórico, conceitual e metodológico de seus alunos, além de oferecer suporte didático que permita o desempenho, melhor desempenho na transposição de conteúdos e temas das ciências sociais por parte de seus pós-graduandos. E, por fim, o mestrado da UPE indica que o perfil do egresso seriam profissionais com habilidade de planejar e dos povos indígenas, assim como atender às demandas que exigem compreensão da questão como laudos, pareceres e intervenções técnicas, né? Chama a atenção, portanto, o fato que as três áreas apresentam perfis diferentes. Por um lado, na ciência política, a gente vê um perfil muito mais formado, a grosso modo, para a formação de técnicos, né? Ou seja, a gente pensa em mestrado profissional como formação de quadros técnicos voltados para planejamento e implementação de políticas públicas. Já nos mestrados profissionais na área de sociologia, seria sobretudo formação dos profissionais da educação no sentido estrito de professores, né? Até seria professores não profissionais da educação, que geralmente é uma nomenclatura um pouco mais abrangente. Ao passo que na UPE ele teria essa dupla função, tanto pensar a formação de professores, como também técnicos, né? No sentido de pessoas que também estão voltados para a implementação dessas políticas públicas, né?
Isso já traz, portanto, uma diferença sensível entre esses três programas. É importante pensar, né, a médio prazo também, numa avaliação crítica, dentro das nossas experiências, comparar com o que tem sido avaliado no campo também do ensino das ciências, né, que eu penso que é a área talvez mais próxima que a gente possa pensar comparativamente, né? Nadir, por exemplo, no artigo 2015, ela aponta que tem ocorrido um questionamento sobre os mestrados profissionais em ensino de física, uma vez que algumas pesquisas apontam acerca dos egressos, né, que as pesquisas têm mostrado que os professores licenciados em física, em serviço na educação básica, concluintes e mestrados profissionais em ensino de física, acabam muitas vezes por abandonar o magistério para o ingresso na pós-graduação acadêmica, né, em nível de doutorado acadêmico, ou ingressam para o magistério superior, né? Nesse sentido, é interessante até pensarmos a própria contradição que se estabelece, né, em termos de legislação no Brasil, né, se a gente pensa isso. Eu também tinha escrito um outro trabalho comparando os mestrados profissionais no Brasil com a Espanha, né, de ensino, e é interessante que na Espanha o mestrado profissional ele é o que te habilita para ensinar na educação básica, né? Ele tem uma função habilitadora de ensino. No nosso caso, os mestrados profissionais eles são formação continuada, eles não habilitam, né? Eles não são formação inicial, vamos dizer assim, nesse sentido. Todavia, os mestrados profissionais podem sim habilitar, por exemplo, para o ingresso no ensino superior, né? O que também pode ser pensado como um processo bastante complexo, né? Nessa questão de qual perfil dos egressos que nós esperamos e o que que as pessoas esperam com o ingresso deles em um mestrado profissional. Eu acho que isso talvez mereça uma reflexão a longo prazo, a médio prazo, né? Com as nossas experiências acumuladas. Eu fiz um exame também muito rápido das disciplinas, dos projetos de pesquisa, das linhas de pesquisas também, desses programas, né? Isso também mas vou passar muito rapidamente. Mas me interessa também mostrar, por exemplo, que todos esses programas apresentam projetos de pesquisa ativos que estão voltados, sim, para a questão educacional. Por exemplo, no programa da UEM, de Políticas Públicas, cerca de 13% dos projetos ativos são voltados para a área de educação, de ensino. No mesmo caso, no caso da Fundação Joaquim Nabuco, nós encontramos em torno de 60% dos projetos voltados também para a questão de ensino, né? E na UPE, 28,5% dos projetos de pesquisa ativos também são voltados para a área de ensino, né? Ganham destaque, inclusive, não só na UPE, mas também em outros. No caso da Fundação Joaquim Nabuco e da UEM, o debate sobre políticas públicas, projetos de pesquisas voltados para a área entre relações étnico-raciais e educação, né? Ou seja, é um tema que parece recortar as três áreas, né? Tanto no mestrado de políticas públicas da UEM, como no mestrado da Fundação Joaquim Nabuco e no da UPE, aparecem projetos de pesquisa voltados para a questão da educação para a formação étnico-racial, o que nos parece refletir o conjunto de políticas públicas e debates que vem sendo acumulado no Brasil, pelo menos desde os anos 2000, né? Se a gente pensa as ações afirmativas, a Lei 10.639, etc., né? Também encontramos nesses programas um perfil relativamente heterogêneo se a gente compara com os próprios mestrados acadêmicos. Isso também é bastante interessante de pensar, né? Os mestrados profissionais eles tendem a ter uma formação tendem a ter um quadro docente mais interdisciplinado que os mestrados acadêmicos, em termos comparativos, né? Isso também é bastante interessante. Ou seja, há uma diferença também no perfil dos pesquisadores que compõem os quadros desses programas, né? Encontrando, inclusive, uma forte interface, obviamente, com o próprio campo da educação, mas também com as outras ciências sociais, né? Também fiz um detalhamento maior no artigo, que também não caberia expor aqui pontualmente, né? Por outro lado, também ainda é importante pensar, né, que há também um acúmulo de experiência bastante ativa nesses programas, e isso também me chamou bastante atenção, com outras experiências de orientação por parte do corpo docente, né, de orientação também em outras formações pós-graduadas, especialmente lato sensu, que me parecem também estar bastante conectadas com formação profissional, dada a diferença de natureza, né, dos cursos de especialização, né? Então, também encontramos nesses diversos programas
um percentual expressivo do corpo docente que, apesar de ter iniciado a sua experiência como professores na pós-graduação stricto sensu recentemente, já tem um acúmulo de experiência de orientação de TCCs, trabalhos finais em nível pós-graduado, mas porém lato sensu, né? O que eu quero dizer com isso, que não parece que simplesmente essas pessoas caíram de paraquedas na formação profissional, né? Elas têm um diálogo anterior com isso, né? Seja em nível de graduação ou de pós-graduação, né? Para ir finalizando, portanto, a minha exposição, né? E também entrei em outras questões no artigo, analisei a questão das publicações, etc. Eu vou fazer umas breves considerações, né? Eu vou até ler, porque são só as considerações finais de fato, né? Apesar da forte heterogeneidade existente nas três áreas, observa-se como ponto comum a autoqualificação acadêmica dos docentes e o perfil mais interdisciplinar, que destoa com o cenário mais geral observado nos programas acadêmicos da área. Ademais, deve-se ter em consideração que esses programas estão situados, e isso também é um dado bastante interessante, que esses mestrados profissionais estão situados em instituições que nós poderíamos chamar, né, com aspas ou sem aspas, mas eu penso sem aspas no, no, numa perspectiva de geopolítica do conhecimento, como instituições periféricas no campo acadêmico das ciências sociais, né? Quero dizer com isso que as grandes instituições, como a UFRJ, a USP, por exemplo, elas não têm se inclinado a incorporar os mestrados profissionais em sua agenda formativa, né? Os três programas apresentam objetivos distintos quanto à formação desejada, né? Podendo tanto envolver quadros mais técnicos, como no caso da UEM, formação de professores, como no caso da Fundagem, ou ambos, como no caso da UPE, ainda que essas categorias não sejam estanques, né? Os projetos são bastante diversos em relação a isso, e sempre tendo um diálogo com a educação. Por fim, só para fechar a ideia, né? De modo geral, podemos afirmar que os mestrados profissionais em ciências sociais apontam para uma tendência a se consolidarem, principalmente como mestrados voltados para a formação continuada de profissionais da educação, né? Esse é o atual cenário que nós temos no caso das ciências sociais, sejam técnicos ou docentes, havendo alguns indicativos positivos desde já, apesar de serem predominantemente para algumas jovens, né? Mostra-se como um desafio mais intenso nesse momento a inserção mais incisiva do corpo docente desses programas no campo educacional, assim como a ampliação dos modelos de trabalhos finais que possibilitem uma distinção mais evidente com relação às atividades desenvolvidas nos mestrados acadêmicos, né? Porque também, em sua maioria, esses programas adotam as dissertações de mestrado como modelo final, né, de apresentação, ainda que o mestrado profissional possibilite ter outros modelos, né? Rapidamente, em 22 minutos, desculpe ter passado 2 minutos, é isso. Obrigado. Obrigada, Murabi. Agora eu vou passar a palavra para a Vânia, para ela fazer suas considerações, suas reflexões. Bom dia. Agradeço o convite para compor essa mesa. Sem dúvida alguma, é uma temática extremamente importante que a gente precisa compartilhar, né, os desafios, né, compartilhar as preocupações, ver o que tudo isso nos diz pela frente nesse período, né, de tantas dificuldades, né, para a área de humanas, área de ciências sociais. Mas, bem, eu aqui, eu sou professora, sou vice-coordenadora, estou como vice-coordenadora do programa do mestrado da UPE, né, da Universidade de Pernambuco, na Universidade Federal de Pernambuco. Eu destaco isso, Daniele, nada mais assim, só para poder já situar nessa, né, questão do programa e do mestrado, naquilo que o Amurabi acaba de falar sobre essa questão da geopolítica, né, do conhecimento, a geopolítica da pós-graduação. Então, eu diria, se a gente está falando em áreas periféricas, nós somos a periferia da periferia da periferia, né? E aí eu acho isso muito importante, porque esse é um aspecto fundamental para a gente entender onde se situa as demandas, né, e o que a gente tem enfrentado. Eu optei, né, para essa mesa, seguir aquilo que está posto como a proposta, aliás, uma parte da proposta, e aí eu peço licença para compartilhar, e eu vou seguir aqui a apresentação. Posso compartilhar? Deixa eu ver se eu consigo aqui passar para.
Vocês estão vendo? Sim, né? Então, por que que eu digo que eu escolhi uma parte daquilo que é a proposta dessa mesa? Porque uma questão posta para discussão é exatamente a questão do perfil, funcionamento e desafio, né, dos mestrados profissionais. Aquilo que eu, de alguma forma, vou abordar de uma maneira que eu acho que realmente merece uma discussão mais alongada é exatamente essa relação que também está posta na proposta, que é dessa relação com a educação, com a área de formação de professores. Até por aquilo que o Hammurabi já apresentou inicialmente em relação às características do nosso mestrado, né, que tem se ampliado um pouquinho em relação a essa questão da formação. Portanto, eu vou iniciar tentando colocar para vocês aqui, e aí, deixa eu ver só se eu consigo mudar aqui a disposição de como é que tá as pessoas estão aparecendo para mim, eu não sei se quem está na administração pode me ajudar, porque está exatamente em cima do meu texto, do que eu quero destacar. E só eu não arrastar, consigo... professor, está bem tranquilo, só segurar a telinha e arrastar. Ok. Certo. Certo? Então, certo, já ficou direitinho aqui, obrigada. Então, algumas questões elas são fundamentais para a gente situar, né, vocês aqui do que é o nosso programa, e eu vou realmente me ater a colocar, a apresentar esse perfil para vocês, por mais que isso possa parecer descritivo, né, eu acho que de pouco teor analítico, mas de alguma maneira ela vai a essa apresentação objetiva trazer elementos para que a gente possa aprofundar e discutir. Então, o nosso programa, o nosso mestrado, ele está na Universidade de Pernambuco, né, que tem algumas características. A universidade, vocês estão vendo aí na tela o mapa de Pernambuco, e eu gostaria de mostrar para vocês, onde vocês estão vendo aí esses nomes em destaque e um númerozinho do lado, é o número de unidades, de cursos, né, da UPE em diferentes municípios do estado de Pernambuco. E dizer que essa capilaridade ela é muito anterior, por exemplo, à questão do Reúne, à questão de políticas mais recentes. Então, quando isso aconteceu, na verdade, a UPE ela já tinha essa presença no interior de Pernambuco. Mas o que é importante colocar? Que a ênfase da UPE sempre foi em dois campos, na área da saúde, na área da tecnologia, então os cursos de engenharia, depois os cursos de administração são aqueles mais tradicionais, e os cursos, aí na área de humanas, sim, a gente vai ter os cursos de formação de professores. Esses a gente vai ter, né, nas cidades, em algumas cidades do interior. Na capital, em Recife, até pouco tempo atrás, né, nós só tínhamos os cursos relacionados à área da saúde e à área da tecnologia. Então, o que eu queria dizer para vocês é que tem uma série de questões para a UPE relativas a essa temática que nós estamos tratando e que é o foco do nosso mestrado, que é algo recente, né, no seu trato mais direto, objetivamente falando. Então, essa capilaridade ela já existia. Uma outra, dentro dessa capilaridade, por conta da formação de professores, o que a gente tem na UPE é no programa, né, no programa de formação, né, de professores, de pedagogia. A gente já tinha uma ênfase, né, uma ênfase curricular que era de educação indígena, então que isso já acontecia em alguns municípios, mas pouco enfatizado, pouco registrado, a gente não tem um registro dessa experiência. Vale dizer que Pernambuco fica entre a terceira e a quarta maior população indígena, né, do país, e tem também um número considerável de comunidades quilombolas, mais de 100 comunidades quilombolas, e assim, de bastante atuante do ponto de vista também político, né, de mobilização. E nós temos, então, no PROGRAP, essa ênfase curricular de educação indígena, que permaneceu durante algum tempo, e nós temos no campo de Garanhuns, que é exatamente onde nós estamos situados, onde o programa está situado, agora foi ampliada, uma faculdade de formação de professores.
Então, agora nós temos outros cursos, tem o curso de medicina, tem o curso de psicologia, tem outros cursos, mas até pouco tempo atrás, né, a unidade de Garanhuns ela era conhecida como Faculdade de Formação de Professores. Né? Então, mesmo que a gente não tivesse essa tradição com a temática diretamente indígena e quilombola, a questão da formação de professores já se colocava como algo premente. E aí nós temos alguns outros eventos, algumas outras questões que começam a trazer essas temáticas étnicas, né? As questões étnico-raciais para a universidade de forma mais clara. A criação, né, do Núcleo de Estudos, né, sobre África-Brasil, em 2008, que foi exatamente no cerne desse núcleo que foi elaborado, criado, que começou a haver a mobilização para esse projeto de mestrado, né, que nós temos hoje. E em 2010, nós também tivemos a criação de um outro núcleo, que é o Núcleo de Diversidade e Identidades Sociais. E esses dois núcleos, para que vocês possam entender a estrutura da universidade, eles são considerados órgãos suplementares. Eles estão ligados diretamente à reitoria, né? Estão ligados diretamente ao gabinete do reitor, e com o intuito de que esses núcleos eles possam fomentar determinadas diretrizes como um todo na universidade. Então, a gente tem temáticas aí que começam a ser vivenciadas e começam a ser colocadas como interessantes, seja na área da saúde, seja na área da administração, seja na área, né, da formação de professores, essa relação com a temática, com as temáticas, né, com a questão étnico-racial. E aí nós temos também um outro elemento, e aí eu queria chamar a atenção que o Amurabi, ele é um entusiasta e sempre um incentivador. Amurabi esteve conosco no início do curso, né, de Ciências Sociais. Ele deu, acho que a primeira palestra, né, na formação, na reunião de professores, no primeiro momento, primeiro seminário interno nosso de preparação, ele esteve conosco, né? É muito bom, né, estar vivendo esse momento aqui, tendo já o curso de Ciências Sociais, é um curso de licenciatura, né, também já consolidado, que foi criado em 2013, e que, portanto, também começa a trazer para a universidade essa sensibilização para essas temáticas. O curso de Ciências Sociais no Recife, né? E nós temos também a questão do curso de especialização em culturas africanas da diáspora e dos povos indígenas, que tem o seu foco, a sua gestão em Garanhuns, e que começa, então, a promover um ambiente, né, propício para a proposta do mestrado em culturas africanas da diáspora e dos povos indígenas. Bem, e aí eu vou apresentar para vocês algumas linhas gerais sobre quem nós somos e como nós estamos. Eu aproveitei esse momento também da oportunidade dessa mesa para fazer fazer um levantamento junto com os professores sobre a sua avaliação. Nós só temos 3 anos, né? Nós tivemos agora, terminamos agora em outubro, as defesas relativas à primeira turma. Então, tudo para nós é muito recente. Nós temos mais dúvidas e mais desafios. Então, eu vou apresentar para vocês como é que nós estamos organizados. Nós estamos, né, na área da antropologia e temos 2 linhas de pesquisa: etnicidade e processos identitários, linguagem, arte e sistemas simbólicos. São essas as 2 linhas. E qual é o objetivo posto, com todas as questões que a gente pode ter daqui para frente em relação a essas discussões todas, mas é isso que nós temos, né, oficialmente. O objetivo é de preparar profissionais da área de educação e de áreas correlatas com interesse nas culturas africanas e indígenas para atuarem no ensino fundamental e médio, ampliando seus conhecimentos nesse âmbito para que as leis 10.639 e 11.645 possam finalmente se concretizar nas instituições de ensino de forma legítima e eficaz. Mas vocês vão ver que quando nós falamos no perfil também do egresso, a gente vai ver que o profissional a ser formado, ele atenderá, vejam, a habilidade de planejar e criar estratégias para atuação como docente na educação básica e superior,
sobre culturas africanas da diáspora e dos povos indígenas, mas também desenvolver projetos de intervenção social e científica como pesquisador nas temáticas étnico-raciais, em questões e de estudos coloniais e pós-coloniais a respeito das comunidades quilombolas e indígenas no passado e no presente, de forma a contribuir para a ampliação de conhecimento e estudos que aprofundem o debate sobre a diversidade brasileira, pluralidade étnica e, em especial, no Nordeste brasileiro. Bem, e aí quais são algumas informações também importantes aqui para vocês? Nós tivemos até agora 3 seleções, e aí a gente vai começar agora a ver a relação disso também com o, né, com o meio, com o contexto em que se encontra. Em 2018, nós tivemos 47 inscritos. Em 2019, 28 inscritos. E em 2020, 54 inscritos e mais 4 que chegaram posteriormente, né, da data permitida. Então, 58 pessoas interessadas, né, em cursar. Na atualidade, nós temos 22 estudantes vinculados, né, e 13 egressos. E o que eu queria chamar a atenção daqui é que, já desde a primeira seleção, nós tivemos candidatos de fora, então nós temos uma egressa que, inclusive, é do Amapá, mas a maior parte é do entorno, né? É de Garanhuns e dos municípios do entorno. A gente ainda se refere dizendo que boa parte dos estudantes são estudantes dos sítios, de sítio, né? Das pessoas das redondezas, boa parte professores e professoras, mas não só professores e professoras. Esse ano, especificamente, nós tivemos pessoas procurando de outros estados, né, como Bahia, Alagoas, daqui mesmo de Recife para Garanhuns e muitos ainda também de Garanhuns. Vale ressaltar que nesse ano nós fizemos um movimento junto à Secretaria Municipal e Estadual de Educação, Municipal de Garanhuns, né, e Estadual de Educação, para apresentar o PROCADI para professores e professoras, estimular, né, fazer com que eles pudessem conhecer, saber o que é, quais são as disciplinas, como é o projeto, enfim, estimular a participação. Realmente, nós tivemos um número grande de professores e professoras se candidatando, né? Bem, estamos acabando agora o processo de seleção. E temos, para o ano de 2020, nós tivemos uma novidade que eu acho que não teria como pensar no PROCADI sem minimamente começar com essa discussão, que é destinar algumas vagas específicas para indígenas e quilombolas, que até então nós não tínhamos isso. Então, nós temos, né, são 15 vagas, sendo 9 para livre concorrência, 2 para servidores da UPE, de acordo com uma resolução que nós temos, 2 para indígenas e 2 para quilombolas. Nós decidimos esse ano, né, nós colocamos as vagas dessa maneira, com a possibilidade de rediscutirmos e ampliarmos outros segmentos daqui por diante, enfim, é algo que nós iniciamos esse ano. Sim, também dizer, só um minutinho, dizer que entre esses estudantes, e aí tem uma outra questão que eu vou tratar lá na frente, como é que é essa relação com o entorno, principalmente com as comunidades indígenas e quilombolas. Vale ressaltar que em Garanhuns nós temos, em Garanhuns e em municípios vizinhos, várias comunidades quilombolas, né? Inclusive Castanho, que foi a primeira a ser titulada no estado, né? E também está próxima de vários grupos indígenas, os mais próximos, os Funiô, que ficam em Águas Belas, os Chucuru, que ficam em Pesqueira, e aí dizer que nós, até desde o início do curso, nós temos até agora um indígena Pipipã, que é o cacique Pipipã, que está fazendo o curso, nessa seleção agora nós tivemos uma liderança da comunidade quilombola de Conceição das Crioulas, que também ingressou. Então, a gente pensa que também é algo que tem que ser aprimorada essa relação com as comunidades indígenas e quilombolas, mas que, a princípio, a gente já vê que isso já está trazendo, né, algum movimento novo, né? Eu trouxe para vocês os títulos das dissertações, não estão todas aí não, tá? Mas
São quase todas, acho que faltam só duas. E o produto técnico, por que eu coloco isso? Porque nós temos o título da dissertação, que dá uma ideia dos temas que estão sendo tratados, e nós decidimos também, no nosso, né, no nosso regimento, está colocado, e na estrutura do nosso mestrado, de que o trabalho final ele se compõe da dissertação, mas ele tem que vir acompanhado de como é que isso se desdobra num produto técnico a ser vivenciado, né, de uma maneira mais prática, provavelmente dentro da vida profissional dessas pessoas que estão como estudantes. Então, vocês vão ver aí que a gente tem como tema, não sei se vale a pena eu ler todos os títulos, vocês podem ir dando uma olhada. Eu, na verdade, gostaria de chamar a atenção para a questão do produto técnico, porque vocês vão ver que a maioria do produto técnico está relacionado a uma proposta de intervenção pedagógica, ou é uma proposta, ou é um material didático, né? ou é algo que pode vir a ser utilizado como material didático, mas também tem outras características. Então, vejam, em relação ao produto técnico, nós temos nessa primeira lâmina uma proposta de intervenção pedagógica, um material paradidático destinado aos docentes que atuam na educação básica, uma proposta de intervenção, que seria um projeto metodológico para realização de palestras, oficinas, lives, congressos, divulgação sobre a Lei Maria da Penha no aspecto antropológico frente à mulher indígena. O outro é uma proposta de formação continuada para professores com o objetivo de contribuir com o processo de ensino sobre a temática indígena. Nisso, eu já queria colocar para vocês que nós temos advogados em todas as turmas, né, pessoas que vêm do direito, e são pessoas que são professores e professoras de cursos de educação, né, superior nas redondezas. Então, a gente considera de extrema importância, né, a formação desses professores nessa temática, porque se trata da sensibilização e de como isso se replica na formação de outros profissionais mais sensíveis, né, à temática. Dando continuidade, vou passar para outra lâmina. Outros produtos técnicos: roteiro para a produção de um vídeo sobre a produção musical e literária de Cabo Verde, evidenciando a obra de Dina Salúcio. Uma proposição de projetos pedagógicos sobre o tema estudado. Eu coloquei esse asterisco aí porque eu não consegui ver o produto. Então, como eu não consegui ver, eu deixei só essa marquinha. Um memorial com experiências pedagógicas para inspirar o ensino da história e cultura afro-brasileira e indígena em escolas da educação básica. E aí, outros produtos que se diferenciam. Por exemplo, uma nota técnica que coloca sugestões para que a Universidade de Pernambuco inclua itens de identificação e qualificação de estudantes indígenas nos seus instrumentos de coleta, tornando-os visíveis e beneficiários de políticas afirmativas. Deixa eu fazer falar rapidamente sobre essa questão. O trabalho, ele falava sobre a relação entre a universidade e o povo indígena Funiô, que é o grupo que está mais próximo da universidade. E a dissertação apresenta como a universidade, teoricamente, se apresenta feita a essa temática, mas como nos seus trâmites administrativos e na sua dinâmica cotidiana, isso não se coloca. Então, assim, os indígenas, eles não têm visibilidade, não se leva em consideração, né, os conhecimentos próprios, não se leva em consideração as próprias dificuldades que possam existir ou as potencialidades que eles podem trazer para dentro da universidade. Então, não só sugere como é que esses estudantes iriam ser identificados e como é que ao longo do curso podem ser acompanhados, como também faz outras sugestões para a própria editora da universidade, a criação de uma linha específica de produção sobre essa temática e outras questões mais. Então, para dentro da própria universidade, esse produto técnico estava dirigido.
A última lâmina apresenta um roteiro, né, de podcasts com a liderança Xucuru, sobre a participação do Xucuru nas fábricas de doce no município de Pesqueira. Para quem não conhece, Pesqueira é um município que cresceu a partir das grandes fábricas de doce. Fábrica Peixe, por exemplo, né, fábrica daquela região. E o Xucuru tiveram uma atuação muito forte, né, como trabalhadores dessas fábricas. Essa dissertação, ela trouxe essa temática e coloca a possibilidade de discutir no município a realidade de como os Xucuru estão presentes na formação do município, da cidade, também no campo, né, não só na questão rural, mas também na questão urbana, nas fábricas, né? E, por último, nós tivemos também um antropólogo do Ministério Público, que também fez que cursou com a gente o mestrado, cujo produto técnico, né, está relacionado a uma proposta de protocolo de consulta às comunidades indígenas e quilombolas do município de Itacuruba sobre a instalação da central nuclear às margens do Rio São Francisco. É um projeto que está agora, né, em ampla discussão, inclusive nesse momento está havendo uma mesa aqui na Ampox sobre essa temática, essa questão da energia nuclear que está sendo retomada e a possibilidade da construção dessa usina, né, no Rio São Francisco, e que essas comunidades estão sendo completamente ignoradas. E o que o mestrando fez, né, ou agora mestre, foi apresentar recomendações, linhas, porque, na verdade, os protocolos têm que ser construídos pelas próprias comunidades, mas ele traz essa discussão, traz referencial para que essas comunidades possam estabelecer esses protocolos de consulta. Então, vocês vejam que a gente realmente não está só direcionado para a área da questão da formação de professores. Inclusive, tem uma das disciplinas, que o nome da disciplina é Prática Antropológica e Demandas Contemporâneas. E essa disciplina é uma disciplina que nós procuramos ver. Nós temos estudantes também que vieram da área da saúde, né, da área do direito, da área da educação, de diferentes áreas, e que, portanto, né, pessoas que estão ligadas a movimentos sociais, que vêm fazer o curso e que têm a intenção de discutir temas e propor, né, alguns produtos que estejam relacionados com essa sua prática profissional. Bem, em relação ao perfil docente, gente, eu me perdi no tempo, por favor, se vocês puderem me situar, eu agradeço, tá? Por que eu acho importante falar do perfil docente? Porque nós temos uma grande questão. Nós estamos na área da antropologia. Isso, para a gente, tem sido um grande desafio. Mas um grande desafio que vocês vão ver posteriormente, que o corpo docente, todos os professores estão certos, né, tem a convicção de que é a área mais apropriada para acolher, para realmente, para nós estarmos vinculados. Dos professores todos, do levantamento que eu fiz com os professores, uma professora colocou, olha, eu acho que poderia ser uma área interdisciplinar, né, mas todos os outros professores colocaram a questão de que é esse o lugar. E os dois professores, né, que responderam, que são da área de antropologia, colocaram, é apropriado, mas tem muito o que fortalecer, porque para a gente estar na área da antropologia. Eu coloquei o perfil docente em relação à graduação, mestrado e doutorado, pela experiência que eu tenho, inclusive na coordenação do curso de graduação em Ciências Sociais. Eu penso que a formação na graduação, ela define muito a atuação profissional posteriormente. Né? Apesar da gente ter a questão da formação posterior, mas essa experiência na graduação, ela define muitas coisas. Então, nós temos aí, na graduação, dois professores que tiveram a sua graduação em letras, três em história, um em pedagogia, um em psicologia, um em ciências sociais, um em serviço social e um em filosofia. No mestrado, dois em letras, três em história, dois em antropologia, um em psicologia, um em educação e um em filosofia. E no doutorado, dois em letras, dois em história, dois em educação, um em psicologia e sociologia e dois em antropologia. Portanto, a gente não tem o tal dos 50% mais um, né, da área que justificasse a gente estar em antropologia, apesar de nós termos a clareza de que é a melhor área para nós estarmos, né? É um desafio para todos nós, sem dúvida. Bem,
E aí as dificuldades que foram identificadas nesse momento agora, já que nós estamos, né, na terceira seleção, né, já concluída a primeira turma. Primeiro, as nossas dificuldades com a escassez de recursos humanos e financeiros. Nós estamos em Garanhuns, mas boa parte dos professores está fora de Garanhuns, né? Agora, com a questão remota, isso viabilizou algumas coisas, mas nós sabemos a dificuldade do acesso dos estudantes a, né, condições boas de ter aula online. Mas a gente tem dificuldade de estar presente em Garanhuns, então isso dificulta muito a dinâmica, né, da nossa pós. O problema é com a infraestrutura, né, com a ênfase na biblioteca, até porque nós não temos essa tradição dentro da universidade nessas áreas. A gente realmente precisa fomentar a questão da aquisição de material bibliográfico para ter uma biblioteca que possa realmente, né, suportar, que possa dar essa base para os estudantes, né, e para os professores, obviamente, né. Uma outra questão que nós colocamos como dificuldade é a imprecisão sobre o produto técnico e a respectiva forma de intervenção social. A gente começa a ver agora com os primeiros, com a primeira turma, né, formada, de o que a gente vai ter que rever em relação às orientações sobre esse produto técnico e como é que isso pode se desdobrar, né, para as intervenções. O problema das escassez de bolsa, o fato de nós sermos um mestrado profissional, nós ficamos de fora de receber qualquer tipo de fomento. Então, até mesmo aqui na FACEP, abrem editais, mas os mestrados profissionais estão excluídos de concorrer. Então, nós contamos com duas bolsas no momento, que são duas bolsas da universidade, né, que fazem, que vem do programa de fortalecimento acadêmico da UPE. Nós não temos bolsas de fora, né? E o preconceito com o mestrado profissional. Existe um preconceito dentro e fora, nos fóruns em que eu já participei, né, apesar desse indicativo de que essa pode ser algo extremamente promissor, existe ainda preconceito, né, e falta de clareza em relação a essas questões que caracterizam o mestrado profissional. E a outra dificuldade é essa adequação à área da antropologia, porque, na verdade, precisa de uma articulação, né, e uma, vamos dizer assim, um movimento mais orgânico, né, para que a gente possa atender às demandas da área da antropologia. Em relação aos aspectos, para a gente, né, chamar a atenção do que a gente considera como positivo, a composição docente e discente, ser multidisciplinar, nós estamos considerando como algo extremamente positivo. O que pode parecer, né, algo problemático no momento, é extremamente interessante e efervescente em outros. Outra questão que a gente coloca como muito positivo é o comprometimento do corpo discente. Vocês não têm ideia do que é um programa desse no interior, né? Um lugar onde as pessoas não tinham acesso à pós-graduação, que vivem isso no seu cotidiano. Então, não é só a temática do jeito que a gente está acostumado a ver, a temática indígena na escola. Não, são escolas quilombolas, são escolas indígenas, né? São problemas que estão no dia a dia relacionados a isso. Castanhinho, que é uma comunidade quilombola, é um bairro, praticamente, da cidade de Garanhuns. Então, a gente vê como o programa, como o mestrado, ele acaba também trazendo essa relação, né, com o corpo discente, da importância de que é isso lá. A promoção e o aprofundamento da discussão sobre a temática racial e étnica. No momento desse, a gente está conseguindo trazer essas temáticas. Quando eu vejo, por exemplo, os nossos alunos que são professores de direito nas faculdades, discutindo essas questões, isso é extremamente importante. A sensibilização, a contribuição com a formação de professores, sem dúvida, isso tem sido algo muito forte. A sensibilização da UPE para temas relacionados à diversidade étnica e racial. Então, isso também tem trazido um novo movimento para a universidade. Estar situado numa cidade do interior e oportunizar o acesso ao curso, principalmente a indígenas e quilombolas. Ser um mestrado profissional com ênfase em antropologia numa região com muitas comunidades indígenas, quilombolas, ciganas. E o empenho do corpo docente e docente
e da coordenação para a consolidação do mestrado. Quais são os aspectos que importantes se destacar sobre essa especificidade de ser um mestrado profissional? Primeiro, que é algo pertinente, a gente considera, isso foi colocado, né, por esse apanhado, essa avaliação que nós fizemos entre nós, né, os professores, que é pertinente, é inovador, mas dificulta acesso a recursos. Há, sim, necessidade de delinear com maior precisão a diferença entre mestrado acadêmico e profissional e a valorização das características de cada um. Outra questão é que deve haver maior ênfase no produto técnico e nas possibilidades de inserção social. Outra questão é que, apesar do reconhecimento da relevância de ser um mestrado profissional, muitas das decisões e orientações ainda se pautam no mestrado acadêmico, isso mesmo para o ingresso, né, para as seleções. A gente se pega, né, sem, ao mesmo tempo que está atento a isso, mas fazendo determinadas exigências, que talvez a gente tivesse que relativizar no barema, na questão do currículo, para valorizar a experiência profissional. Ainda, há algumas questões que foram colocadas para os professores e que vale a pena aqui destacar. A gente perguntou como você avalia o PROCAD vinculado à área da antropologia. Como eu disse antes, foi colocado que há uma necessidade de fortalecimento da área. Sobre o consenso de sua pertinência, que está aí uma questão, eu ia colocar, há um consenso, mas houve também uma professora que colocou, não, penso que seria mais adequado na área, né, interdisciplinar. E, de acordo com seu entendimento, o PROCAD atende às demandas locais e regionais? Atende, mas há necessidade ainda de ações, de divulgação e de ampliação, para que realmente as pessoas possam conhecer melhor, né? Outros aspectos, a questão que foi colocada, como você... não, isso já foi colocado, né? Outros aspectos, a necessidade das medidas relativas aos acadêmicos sejam estendidos para os mestrados profissionais. Então, é importante que a gente seja visto como um curso de mestrado de pós-graduação que não está tendo nesse momento, e não sei se terá, porque é o tipo da temática que a gente não encontra facilmente uma proposta de financiamento, né? Então, a gente precisa que essas medidas que são relativas aos acadêmicos, sejam também estendidas aos mestrados profissionais. A gente também vê a necessidade de ampliação de disciplinas ofertadas, assim também como a gente vê a necessidade de estimular a relação com outros programas de pós-graduação. Volto a dizer, nós somos a periferia da periferia da periferia, né? E nós precisamos chamar a atenção de que essas pessoas podem e devem circular em outros programas, que nós podemos receber também pessoas de outros programas. Nós não temos possibilidade, temos dificuldade de ter professores visitantes, de ter bolsa, né, de pós-doc, que pudesse também contribuir no movimento, né, do programa, né. Vemos também a necessidade de ampliação e efetivação de apoio da própria UPE. Vemos a necessidade de oportunizar estágio, docência, nas áreas que nós temos no próprio, né, campus, e também a importância de promoção de eventos internos com o objetivo, desculpem porque houve uma repetida palavra, né, de promover a compreensão de que a área de concentração do mestrado é antropologia, o entendimento de que é um mestrado profissional e a elaboração de estratégias que diminuam a distância entre o programa e os grupos étnicos e raciais. Bem, eu termino então por aqui a minha apresentação. Provavelmente algumas questões eu posso destacar ainda na discussão que a gente vai ter pela frente. Não sei nem o tempo que eu usei. Por favor, me digam só para que eu possa ter essa referência, tá bom? Muito obrigada pela atenção. Obrigada, Vânia. Infelizmente, a gente gostaria de ouvir muito mais tempo, né? E a gente precisa deixar um espaço para o debate. Eu vou apresentar, então, a experiência do Prof. Sócio, que é uma experiência de um mestrado em rede,
nacional para professores da educação básica, sobretudo. Começar dizendo, né, o Amurabi já falou sobre a experiência da Fundagem, que foi realmente a mãe, né, desse processo todo, e o Profsócio, ele deriva realmente daí, dessa proposta, que começou a ser articulada de uma forma mais incisiva a partir de 2014, com mais de 30 instituições. A gente teve um grande encontro na Fundagem, em que as instituições foram se colocando à disposição. Tínhamos várias instituições, algumas delas não tiveram interesse, algumas delas não tiveram de continuar, né? Algumas delas não tiveram como continuar, porque havia um perfil específico que se requeria para a construção da PCN, e ao final ficaram 9 instituições para o Profsócio, que são hoje, né, a UFC, que hoje é a Âncora, a Fundagem, a UEL, a Federal do Paraná, a Unesp, a UVA, a Univasf, a Federal de Campina Grande, nos campos de Sumé e de Campina Grande. Como vocês devem estar percebendo aí, e é recorrente tanto na fala do Amurabi quanto na fala da Vânia, que os mestrados profissionais, eles têm essa característica muito forte de interior também. Então, dos nossos 9, né, dos nove associados, nove campos, 8 associados, 9 campos, campi, 5 são de interior, né? Na verdade, só o UFC, que é em Fortaleza, Fundagem, que é em Recife, Federal do Paraná, que é em Curitiba, e pronto, só elas, na verdade, são em capitais, todas as outras são interior. Isso aí é uma marca realmente também do Profsócio. Vale ressaltar que, assim, os nossos alunos, eles também são muito de cidades de interior, certo? Nós, apesar de estarmos nessas instituições de 3 regiões do país, né, nós hoje não temos nem Centro-Oeste e nem Norte, temos Nordeste, Sudeste, Nordeste principalmente, né, Nordeste, Sudeste e Sul, mas nós temos alunos também, né, da Bahia, do Ceará, do Mato Grosso, Minas Gerais, São Paulo, Rio Grande do Norte, Rio de Janeiro, Piauí, Pernambuco, Paraná e Paraíba, certo? Assim, o perfil dos nossos egressos, de onde eles vieram. Nós estamos entrando com a nova turma agora em 2021, né? Provavelmente vem alunos de outros lugares também. O nosso curso, ele é um curso também muito recente, ele vai passar agora, né, no início de 2021, pela primeira avaliação. Tivemos apenas 3 seleções até agora, em 2017, com turma de ingresso em 2018, em 2018 para a turma de 2019 e em 2020 para a turma de 2021. E aí eu já apresento uma das primeiras questões para vocês. Esse mestrado profissional, que é vinculado à Secretaria de Educação Básica, da CAPES, ele tem uma característica: a cada entrada nós temos que fazer o pedido formal à CAPES, certo? Para que ela aprove, né, o nosso edital. É diferentemente dos mestrados acadêmicos, que todos, né, já tem uma dinâmica própria e tem uma seleção permanente. A cada vez que nós iremos fazer, a gente precisa pedir o aval da CAPES. E, por exemplo, em 2019, por uma série de questões, eles não deram esse aval, né? Então, assim, não necessariamente a gente tem todos os anos, e provavelmente, pelas coisas que eles nos colocam, vai ter uma lógica de uma entrada que não vai ser necessariamente anual. Bom, o mestrado, esse mestrado, ele pretende qualificar mais ainda os professores da educação básica. No primeiro momento, ele não era simplesmente voltado para os professores somente, mas também para os licenciados em geral, os licenciados em ciências sociais e professores de diferentes áreas que também estavam trabalhando já com as ciências sociais. Ele surgiu, inclusive, dessa questão,
né, da percepção de que muitos professores de sociologia na educação básica não eram, tinham a formação inicial na área. Então, foi uma tentativa também de ampliar essa qualificação desses professores. Mas na última seleção, né, nessa seleção de 2020, já apareceu uma novidade, que foi a CAPES, ela realmente exigiu que fosse somente para professores. Então, vocês vão ver que eu vou apresentar aqui para vocês o perfil do egresso, né, que nós já fizemos uma pesquisa, mais de 100 alunos já responderam. Ainda tem uma galera que não é professor, certo? Mas a partir de agora, dessa nova turma, o perfil vai ser mesmo de professor, por uma exigência da CAPES, certo? O perfil do professor, já falei para vocês que, né, está em diferentes lugares, muitos alunos, inclusive, moram em outras cidades ou estados diferente de onde eles estão estudando, isso traz uma primeira questão, né? Então, assim, há um trânsito grande, há uma necessidade grande de qualificação, e as pessoas fazem, inclusive, esse esforço de vir estudar em um lugar diferente de onde se mora, em um lugar diferente de onde se trabalha também. Esse, inclusive, já é um dos grandes dilemas, uma das grandes questões para a gente pensar. Grande parte do nosso público é realmente de professor, certo? Quase 90% dos egressos são professores da educação básica, né? Alguns com formação em geografia, em história, sobretudo, e muitos em sociologia realmente, mas ainda, né, viram na oportunidade do mercado profissional de sociologia uma possibilidade para realmente ampliar seus conhecimentos, para voltar para a sala de aula, para voltar para a universidade, enfim, para aumentar os rendimentos, por uma série de motivos, os nossos alunos realmente foram fazer o Profsócio. A primeira seleção, ela aconteceu em 2017, como eu falei para vocês, e a primeira questão que traz como uma novidade é o mestrado realizado em rede. O que é o mestrado em rede, né? É um mestrado que tenta, apesar de ter as características específicas de cada instituição, que também eu já apresento como um dos nossos grandes desafios, ele tenta trabalhar na mesma sintonia, com seguindo uma lógica de disciplinas, certo? Fazendo uma discussão coletiva sobre as disciplinas, os conteúdos, tomando as decisões de forma colegiada, e tentando fazer essa aproximação entre as diferentes instituições. Nós estamos num caminho para fazer isso, não podemos dizer que hoje nós já somos completamente integrados, mas estamos nesse caminho realmente para fazer essa integração. Nós temos universidades estaduais e universidades federais. Isso traz também uma questão, né? Os cronogramas das instituições, eles são diferentes, a cultura institucional também muitas vezes é diferente, né? Existem universidades que têm processos diferenciados, alguns são mais lentos, outros são mais ágeis, certo? Então, é uma grande questão. Nós temos também a Fundagem, que não é uma instituição como a universidade, né? Então, assim, nós temos essa característica de ter diferentes instituições, diferentes culturas institucionais, tempos, propostas, enfim, uma série de questões. E aí, a primeira coisa para a gente pensar é como organizar uma seleção de forma nacional. Né? Um dos nossos primeiros desafios, encontrar as pessoas, fazer essa seleção acontecer. Ela acontece, é um exame nacional, ela acontece ao mesmo tempo, certo? Nas diferentes instituições, nas duas primeiras seleções, elas ocorreram de forma presencial. Então, vocês imaginam que é organizar uma seleção para que tudo aconteça bem, certo? Ao mesmo tempo, envolvendo uma série de pessoas, né? Como nós estamos falando de 9 lugares, vocês imaginam que é uma seleção que sempre tem muitos alunos, muitos concorrentes. Na nossa primeira seleção, que foi
de fato, a primeira, uma novidade, né, chamou muita atenção de muitos professores da educação básica aí do país. A gente teve mais de 1.400 inscrições, né, para as diferentes associadas. Então, pensar nessa seleção foi um grande desafio e que bom, aconteceu de uma forma muito, muito tranquila. Esse ano trouxe a novidade de ser uma seleção agora pela internet, né, de forma remota. Né? Nós nunca tínhamos feito uma seleção assim, a pandemia impôs esse desafio, como organizar também essa seleção. E ela aconteceu já, certo? E agora os alunos estão esperando para entrar na turma de 2021. Nós temos três linhas de pesquisa, o mestrado, o Prof. Sócio, que é Educação, Escola e Sociedade, Juventude e Questões Contemporâneas e Práticas de Ensino e Conteúdos Curriculares. Como a Vânia colocou também, nós temos diferentes tipos de trabalhos de conclusão de curso, né, que o mestrado profissional ele permite. A dissertação clássica, né, propostas de intervenção e construção de material didático. Pelo que nós temos já hoje de trabalhos já concluídos, como eu falei para vocês, mais de 100 trabalhos já foram concluídos, né? Nós estamos terminando a primeira turma agora, ainda falta uma parcela dos alunos defenderem, mas já temos a grande parte de alunos já defenderem. Um dos grandes desafios é tentar entender como funciona realmente a intervenção, como é que funciona a construção de material didático e, principalmente, estimular os professores, orientadores, a propor essas outras possibilidades de trabalho de conclusão de curso. Nós ainda estamos, de fato, ainda muito atrelados à ideia de que o trabalho de conclusão de curso é uma dissertação. E aí, não à toa, por exemplo, até agora, nós tivemos 76% de trabalhos que foram dissertações, né, 17% de intervenção e 6% de material didático. Esse vai ser uma questão para a gente trabalhar agora na segunda e na terceira turma. Estimular um maior número de trabalhos de intervenção e de material didático, porque, como os professores, em parte deles, os orientadores, eles também são professores dos mestrados acadêmicos, é algo que é mais recorrente para os professores, mais fácil de pensar e de fazer, a proposta da dissertação, é algo que nós já estamos muito mais acostumados. Grandíssima parte dos professores fazem também parte dos mestrados acadêmicos. Então, esse é um desafio, trabalhar com os professores orientadores e também com os discentes, essa proposta de fazer esse outro tipo de trabalho de conclusão de curso. Sobre as bolsas, né, os mestrados profissionais da educação básica, eles têm uma rubrica diferente, né, dos mestrados acadêmicos, e tem uma portaria específica que estabelece o número de bolsas, né, a porcentagem de bolsas e o perfil de quem pode tê-las. E nesse caso específico do Profsócio, nós temos 30% de bolsas, né, isso depende, portanto, do número de alunos que nós teremos, e essa bolsa ela é específica para professores da educação básica que estejam em sala de aula, que já sejam professores efetivos depois do estágio probatório, portanto, e que estejam efetivamente em sala de aula, ou seja, professores que estão como coordenadores, professores que estão na gestão, eles não podem pleitear a bolsa. E não há também a possibilidade do professor receber a bolsa e se afastar para fazer o seu trabalho para cursar o mestrado. E isso também é um outro dilema que a gente tem no mestrado profissional para professores da educação básica. Essa dificuldade de conciliação do trabalho com o mestrado, certo? Muitos deles relatam um extremo cansaço, realmente, apesar de muita felicidade por estar fazendo o mestrado profissional, mas essa dificuldade de conseguir manter as suas turmas, o seu trabalho na escola
e, ao mesmo tempo, fazer, se dedicar à universidade, se dedicar à sua pesquisa, ao seu trabalho de conclusão de curso, fazendo todas essas atividades. Vale ressaltar que uma parte desses professores já estava fora da universidade há um tempo, né? Então, voltar para a universidade, se acostumar com a dinâmica, né, de estudo, enfim, não é algo que realmente é fácil de fazer, mas todos eles revelam também uma extrema alegria por estar fazendo isso. Como eu falei para vocês, qual é o que é que eles colocam como motivos para fazer o mestrado? Crescer profissionalmente é em primeiro lugar, se especializar, né, em segundo lugar, dedicar-se à área acadêmica em terceiro lugar, em quarto, aumentar o salário, em quinto, melhorar o currículo, e em sexto, voltar à universidade. Essas são as principais motivações para os nossos egressos, né? Foram essas as principais motivações para fazer o mestrado profissional. O mestrado ele se divide da seguinte forma: nos três primeiros semestres tem as disciplinas, né? No terceiro semestre, disciplinas obrigatórias e optativas. No terceiro semestre, há o momento da qualificação, e depois da qualificação, o aluno se dedica, de fato, à construção do seu trabalho final. Depois de terminar o mestrado, muitos deles passaram também a ocupar, fazer outras coisas, né? Ou ir para a gestão, né? Principalmente a gestão escolar. Uma parte pequena, mas que também aconteceu, foi para também trabalhar no terceiro setor, principalmente como educador social, nesse caso, principalmente os que não eram professores já anteriormente, né, eram licenciados, mas não eram professores, e uma parte foi para o ensino superior também, seja sendo tutor de EAD, já que o título de mestre, né, acaba abrindo também essa possibilidade, ou mesmo trabalhar também com a educação superior, certo? Mas não somente com a educação superior, né? Às vezes trabalhando na educação básica e na educação superior. 88% do nosso público já era professor, certo? 78% de forma efetiva, 13% de forma temporária e o restante como CLT, certo? Então, assim, de fato, o público que a gente atingiu é principalmente, né, dos professores, de fato, já efetivos de escolas públicas, sobretudo, né? Bom, esse ano, quais são os temas que eles desenvolveram? O Profsócio, nessas três linhas de pesquisa, ele permite, de fato, uma discussão muito grande sobre todos os temas, e a gente pode perceber que os temas que os professores se debruçaram nos seus trabalhos finais, eles são realmente muito atuais, certo? Bem diversos, mas também todos muito atuais. Vamos lá. Uma discussão sobre transposição didática, está em vários trabalhos, sobre a questão da sustentabilidade, sociologia e sustentabilidade, sobre as discussões de evasão escolar, sobre a discussão do sucesso escolar, de desempenho, da ideia da meritocracia na escola, a discussão sobre aprendizagem significativa, tecnologias digitais, sobre a violência na escola, sobre a violência de gênero, violência doméstica também, sobre o perfil de professores, né, o perfil também dos estudantes, jogos como recursos didáticos, sociologia e artes visuais, sociologia e música, sociologia e cinema, educação inclusiva, várias discussões sobre negritude, né, várias sobre experiências de ensino, sobre povos indígenas, sobre o adoecimento docente, uma análise dos livros didáticos, uma análise do PNLD, dos PNLDs, sobre o uso de jornais em sala de aula, experiências de laboratórios,
propostas pedagógicas, várias discussões sobre a juventude, sobre a cultura juvenil, sobre a cultura escolar, mas também muito preocupado com a reforma do ensino médio, a BNCC, como a sociologia ela se coloca agora na escola, né, nas propostas pedagógicas, nos currículos estaduais, enfim, uma discussão, de fato, muito, muito ampla e muito, muito interessante. Esses trabalhos todos estão sendo colocados no repositório da CAPES, no EduCAPES. Quem quiser e tiver interesse, pode ir lá, né, que você vai ter acesso a esses trabalhos. Nós temos uma grande dificuldade também de... Né, de não é nenhuma dificuldade, né, nós fazemos esse trabalho de ampliar a visibilidade que tem o mestrado profissional, né, o profsócio. Então, nós temos todo um trabalho de comunicação para... nas redes sociais, inclusive, para apresentar o mestrado, apresentar as propostas, os trabalhos de conclusão de curso. Então, todos os trabalhos que são feitos, a gente apresenta nessas redes sociais, faz o convite para que as pessoas assistam às defesas, como grande parte das nossas defesas aconteceram no ano de 2020. Elas aconteceram pelas plataformas, né? Então, isso foi uma coisa que a pandemia acabou trazendo, né? A possibilidade de mais pessoas assistirem. Então, essa divulgação nas redes ajudou a pessoas que nem conheciam o profsócio passar a conhecer os trabalhos. E a gente faz também um trabalho de estímulo para que outros professores queiram fazer o profsócio. A cada fim, né, de jornada, né, no mestrado, a gente pede que os alunos façam um depoimento, né, esse depoimento ele é colocado nas redes e está sendo muito estimulante. Eles começam a gostar muito, né, de falar sobre a sua experiência, que, em geral, é uma experiência realmente muito positiva. Só para vocês terem ideia, 48% deles disseram que o mestrado atendeu a expectativa, 52% disseram que superou a expectativa e não teve, de todos eles, todas as avaliações, nenhum com avaliação negativa de que não superou as expectativas. E o mais interessante para a gente é que 96% deles disseram que conseguem ver a possibilidade de aplicação das discussões que foram feitas no mestrado na sala de aula, e 98% deles aplicam o que foi discutido em sala de aula sempre ou quase sempre, certo? E isso para a gente é muito estimulante saber que é um mestrado que está realmente muito alinhado, né, a discussão teórica da discussão, né, da vivência deles, e isso a gente percebe também como um grande ganho. Nós estamos falando da escola e da educação não como uma coisa abstrata, certo? Assim, os alunos eles estão lá no dia a dia, eles estão vivenciando suas questões, então o que está sendo falado lá, eles estão conseguindo fazer a correspondência imediata com a vivência deles e traz uma discussão de forma bastante rica, realmente, certo? Para a sala de aula. Interessante também, né, como a gente já consegue ver frutos sendo colhidos. No, né, esse ano, por exemplo, a gente teve vários eventos científicos. Só esse mês, para vocês, só o mês passado, né, em novembro, a gente teve o seminário de avaliação do profsócio, que foi um seminário que a gente pensou para que os alunos, os egressos e os alunos ainda que estão em andamento, eles pudessem apresentar seus trabalhos, e a gente teve mais de 170 trabalhos apresentados, mesas redondas. A gente teve o congresso da ABEX, tivemos o pré-ENESEB e o ENSOC, né? Então, em todos eles, tivemos trabalhos de alunos do profsócio, certo? Então, assim, mostra que, né, essa reflexão ela está indo aí adiante. E nós já temos, inclusive, alunos que já são, já passaram nos processos seletivos também para o doutorado. Hoje já tem todo um burburinho, por exemplo, das pessoas quererem também o doutorado profissional.
que é uma questão para a gente pensar. Eu já vou terminando, porque eu acho que a Ana Paula vai fazer né, o comentário e para dar tempo entre para a discussão também, mas só para terminar, dizer que alguns dos nossos dilemas, né? Uma necessidade de contato com as secretarias estaduais, nem todas conseguem entender a importância que é a qualificação dos professores, muitos não querem facilitar a vida dos professores também para poderem estudar, né? Então isso é uma das grandes questões. Um dilema também é a questão do tempo, do cansaço, e a pandemia acentuou esse cansaço, né, para os professores da educação básica. Então, de fato, eles estão muito esgotados, isso a gente está sentindo já nas orientações, né, ampliar essa questão da rede, realmente com pesquisas feitas de forma, né, em rede, com alcance mais nacional, conseguir alinhar essas culturas diferentes, culturas institucionais diferentes, alinhar os cronogramas, né? Enfim, são algumas questões que a gente precisa pensar mais para frente e continuar lutando para que o mercado continue acontecendo. Porque esse ano, por exemplo, no ano de 2021, nós ainda não tivemos nenhum tipo de impacto em relação às bolsas, por exemplo, mas já tivemos um impacto grande, que foi a diminuição pela metade do valor que era enviado por cada aluno, né, no PROEB, né, que é o equivalente ao PROAP, certo? Então, assim, a gente já teve uma redução pela metade, e isso, por exemplo, obviamente vai impactar também as nossas ações. Bom, gente, era isso. Quando no debate a gente pode discutir um pouco mais, e eu já passo a palavra para a professora Ana Paula para ela fazer suas considerações. Obrigada, Daniele, né, pela passagem da palavra, né, mas em primeiro lugar, obrigada a Murabi, né, por ter me convidado a participar dessa mesa, né. É muita satisfação que eu estou aqui, né, porque eu costumo dizer que nem sempre esse lugar de coordenadora adjunta da área de antropologia, né, nos programas profissionais, a gente tem a possibilidade de fazer aliás, a maior parte das vezes a gente não tem, né, debates que eu julgo que são as coisas mais importantes, né, as apresentações de todos vocês me pareceram fundamentais para uma discussão super importante e super válida sobre qual é o lugar dos programas profissionais no campo das ciências sociais, né, e muitas vezes a rotina e a burocracia da CAPES nos impede de pensar questões que são realmente as que importam. Né? A gente acaba muito preso a determinados conflitos que não são relevantes. Né? Eu fiz aqui várias anotações e vou tentar pontuar, né? Eu vou tentar ser mais sintética para vocês possam também voltar a falar, né? E eu vi que tem vários comentários do público, mas eu vou deixar isso para vocês mesmo. Né? Eu vou tomar um marco, né, a partir da fala do Amurabi, que eu vou tomar um marco de 2005, pensando um texto que o Renato Janine Ribeiro publicou, na época que ele era diretor de avaliação da CAPES, né, sobre o que significavam os mestrados profissionais, né, e por que eu estou fazendo esse recorte temporal? Porque eu estou pensando que a expansão dos programas profissionais a partir dessa data, né, tem a ver com uma ideia de pensar uma política mais ampla da educação, que tem a ver com o REUNE, que é uma expansão qualificada da graduação e da pós-graduação, né? Então, não era apenas bater as metas do PNE, né, mas era pensar isso com uma transformação dessa geopolítica que foi referida aqui como uma geopolítica negativa, né, no sentido de áreas que ainda não estão incluídas dentro de um campo acadêmico mais legitimado, né, pensando em umas conceituações à la Bourdieu, né, mas que são instituições cuja inserção local e regional é muito anterior, como bem falou a Daniele, como bem falou Vânia, né, são instituições que já existiam e já produziam interferência e que essa política propiciou que elas pudessem se expandir ou se fortalecer, né, nesse sentido. Eu faço uma observação
que, infelizmente, há uma limitação geográfica nesse processo, onde a gente ainda não consegue alcançar algumas regiões do país, né? Basicamente, a região norte, eu diria que é a mais prejudicada, só há um programa da ciência política, que é na Universidade Federal do Amapá, né? Voltado à região norte, né? A gente tem ainda um desequilíbrio regional ainda maior quando a gente olha a região norte, e eu gostaria de fazer esse registro, né? Se a gente acha que está ruim ainda pensando outras regiões, eu diria que a região norte está pior ainda, né? Eu acho que esse é um ponto importante, né? Mas eu voltando à questão do Renato Janine Ribeiro, né? Ele apresenta nesse texto três razões, né? E aí eu estou indo a ele como uma fonte documental, né? Afinal, ele era o diretor de avaliação. Ele diz que era importante a criação de mestrados profissionais por conta de uma formação mais qualificada, genericamente, sem se preocupar com áreas, né? Para uma identificação de que os programas de pós-graduação existentes, né, a formação de educação pós-graduada fazia com que esses profissionais não voltassem para a educação, ou seja, para o ensino básico, né? Então, a formação pós-graduada, no máximo, atendia à formação de ensino superior, mas não atendia a outros níveis de educação, e ele afirma, né, nesse documento que não haveria por parte da CAPES, nenhum preconceito quanto à transferência de conhecimento para o mercado e para a sociedade. E esse é um marco muito importante, porque eu acho que esse marco, quando a gente vai analisar os documentos da CAPES produzidos após esse texto, isso às vezes oscila, né? A portaria, a partir de 2019, ela retoma isso, e ela fala da transferência de conhecimento para a sociedade e para o mercado. Mas a gente tem documentos, como a portaria de 2017, cujo foco é exclusivamente o mercado, como se transferir conhecimento à sociedade não fosse uma coisa importante. E, obviamente, tem um texto subliminar nessa exclusão da transferência à sociedade, que é a exclusão das áreas de humanidades, muitas vezes, né? Ou principalmente das áreas humanas, né? Os nossos cursos das ciências sociais. Quando o foco é só o mercado, né? Quando você tem narrativas apenas para o mercado, você tem uma exclusão automática de algumas áreas de conhecimento, né? Então, essa oscilação desse corte político, né? Porque a gente está falando aí da construção de uma agenda política, eu acho que esse é um marco importante que a gente não pode deixar de lado, né? Vocês tocaram em pontos muito importantes, né? E eu vou tentar sistematizar alguns desses aspectos e chamar a atenção de coisas que eu acho que a gente também pode aprofundar, né? Quando vocês falam na diversidade do perfil dos estudantes interessados nos cursos, né, eu diria que, para além das questões étnico-raciais, que são, obviamente, muito relevantes, eu chamaria a atenção que é importante prestar, estar atento a questões de gênero também, né? Eu acho que vocês, de alguma forma, não falaram muito, né, de qual é o perfil de gênero desses cursos, e também porque a gente sabe da possibilidade, né, dos editais de ações afirmativas, de pessoas trans, né, passarem a ter vagas garantidas em editais, né? Isso é uma questão bastante controversa, que, inclusive, eu sei de um caso de um curso que foi processado judicialmente porque permitiu um edital específico para pessoas trans, né? Então, tem aí uma controvérsia nesse assunto, por isso que eu estou trazendo esse ponto, né? Um outro ponto que me chama muita atenção e que, claramente, né, principalmente Daniele, eu acho que Daniele foi no ponto fundamental, né? A dificuldade de tirar a dissertação como modelo é dos professores, não é dos alunos, né? Há uma resistência dos docentes em aceitar a possibilidade de fazer algo novo. E fazer algo novo nesse sentido tem uma dimensão positiva, né? Que é produzir transformações para pensar mesmo uma nova epistemologia, né? Que seria, na minha opinião, a única forma de tirar o preconceito, né? Já que o Janine fala que não há preconceito, e a gente sabe que há, né? Eu diria que a única forma de tirar o preconceito em relação aos cursos profissionais é que eles, de fato, tenham um descolamento do mestrado acadêmico, porque senão parece que é um mestrado acadêmico de segunda classe. Na medida em que eles têm produtos distintos, você tem aí uma transformação muito grande, né? E pensar que esses resultados, em termos de produtos, processos e serviços, né, que não sejam dissertação, e aí eu pergunto a vocês, né,
Vocês falaram em propostas de intervenção. E aí eu pergunto, da onde sai essa categoria, proposta de intervenção, e por que não usar tecnologia social como uma categoria que se dá ou não conta desse processo, tendo em vista que tecnologia social é uma categoria que tem sido utilizada pela própria CAPES e por documentos como o PNPG, enfim, outros documentos que orientam o campo da educação, né? E aí eu tenho uma dupla intenção essa pergunta, né? Primeiro, entender realmente o que é que vocês estão chamando de proposta de intervenção e de onde sai essa expressão. E, segundo, pensar, e eu costumo dizer que a gente precisa de uma certa malandragem para lidar com a burocracia, que é, mas tecnologia social não dá muito bem conta do que a gente quer. Então, vamos adaptar isso, porque usar as palavrinhas mágicas pode abrir portas em termos de financiamento, em termos de editais, né? Então, você gosta dessa palavra? Ana Paula não gosta da palavra, mas Ana Paula usa a palavra porque você precisa jogar aí com a burocracia. Então, eu pergunto como é que vocês veem isso, né? E aí eu já associo isso a uma questão do fomento, né? Que apareceu apenas na situação de uma... da apresentação do cenário de demanda, né, que afinal não há recurso, não há financiamento, porque esses cursos foram pensados a partir de uma ideia de parceria com o mercado, como se o mercado fosse capaz de financiá-los, né, automaticamente em todos os campos, o que obviamente a gente sabe que não é verdade, né? A assimetria que antes existia, eu diria, que diante dos últimos cortes de verba da CAPES, tende a desaparecer, porque a gente já tem hoje mestrados acadêmicos também sem financiamento algum. Então, eu diria que, em termos de penúria, houve uma equiparação por baixo, né? O que, obviamente, não é bom. Não estou nem um pouco feliz com isso, mas estou dizendo que houve aí um nivelamento. Mas eu vou falar de uma questão que eu experimentei na época que eu fui coordenadora de todos os programas de pós-graduação da minha universidade, né? Que foi a possibilidade de pensar, a partir de parcerias, incluindo também a fundação da universidade, pensar projetos com, por exemplo, as prefeituras que buscassem, de alguma forma, financiamento e criassem editais específicos para determinados grupos. Isso a legislação permite, portanto, ninguém estaria fazendo nada de errado, né? Claro que, obviamente, eu concordo que seria muito melhor que a gente tivesse uma política de financiamento da própria CAPES, do CNPq, das agências existentes. Mas, na medida em que não existem, né, e que a gente tem que correr atrás de determinadas estratégias, eu diria que essas possibilidades não deveriam ser em si descartadas, né? Porque a legislação tem espaço aí para pensar esses fomentos de uma outra forma, né? Nesse sentido, a gente teria uma outra demonstração do que significa essa capacidade de gerar e transferir novos conhecimentos para a sociedade, né? Porque eu acho que a apresentação, tanto de Vânia, como Daniele, como de Amorado, deixaram claros que é possível ter coisas que produzem intervenções fundamentais, né? O material que você produz para orientar a universidade, né? Parece um detalhe, mas não é. Isso eu vi na minha universidade. A UF adotou o nome social. Sim, adotou o nome social formalmente, porque aí eu estava conversando com os estudantes, dentro do sistema de gerenciamento da biblioteca, não tinha o nome social. Então, o estudante tinha que manter o nome anterior, porque a burocracia não permite. Então, você tem detalhes que demonstram que a política de ação afirmativa não funciona. Então, são questões que me parecem muito relevantes, né? E dão claramente a importância da relevância local e regional, né? E nacional também, mas eu queria ressaltar principalmente a importância local e regional desses cursos, né? Que muitas vezes são desqualificadas porque você está fazendo uma competição e uma comparação com os grandes centros já consolidados, que estão aí, né, com outro perfil, né? Então, eu acho que o lugar desses cursos deveria ser extremamente valorizado exatamente a partir desse recorte, né? E, evidentemente,
isso produz impacto, né, que é outra palavrinha mágica da moda, né, do ponto de vista da burocracia, do linguajar da CAPES, que eu acho que esses cursos todos têm grandes exemplos a narrar, né? E, nesse sentido, pensar a trajetória dos estudantes e dos egressos, não apenas a partir da perspectiva da inserção profissional, mas também juntamente da sua inserção social, é absolutamente fundamental. Então, eu achei muito legal pensar num trabalho de podcasts, porque podcast você não tem só o impacto profissional, né? Você tem também a possibilidade de uma transferência de conhecimento para toda a sociedade, né? E a ruptura de determinados paradigmas que, obviamente, a gente não pode esquecer, que produzem reações, né? Eu acho que tem um ponto muito importante que eu, a partir das minhas pesquisas, né, sobre intolerância religiosa e racismo religioso, tenho identificado boa parte do acirramento de conflitos que acontecem em determinadas localidades tem exatamente a ver com o avanço e a implantação de políticas que transformam determinados preconceitos, né? A gente não pode achar que o ataque não virá nesse sentido, né? Exatamente porque avançou, exatamente porque a gente tem conquistas, que teve transformação, que você tem o recrudescimento de certos ataques. E, nesse sentido, isso aparece para a gente na CAPES, né? Já apareceram propostas de cursos profissionais que, com nomes bonitos, na verdade, estavam apresentando lá cura gay, né? Fabricação de contralaudo, né? Pensando laudos a favor, né? Dos grandes donos de latifúndios. Então, daí a importância de uma questão que Hammurabi chama atenção, da questão do código de ética da AAB e das diretrizes da Sociedade de Arqueologia, porque a gente está num campo político onde há resistências à entrada de questões que esses cursos profissionais estão propiciando, né? E aí eu chamo a atenção, que é uma pena que não tenha ninguém da ciência política, né? Que seria muito interessante, né, a gente ampliar isso, talvez pensar numa próxima hipótese, uma discussão já realmente das três áreas, porque a gente tem alguns cursos profissionais na ciência política que estão diretamente voltados às Forças Armadas. E isso traz um outro perfil para esses cursos, né? Não estou dizendo que necessariamente eles sejam conservadores, não é isso que eu estou dizendo. Eu estou dizendo que é um outro perfil, né? Que nos obriga a ter outras questões que eu não vou entrar aqui porque elas não apareceram, mas que eu acho que a gente não pode desconsiderar do nosso cenário, né? E aí, já fechando, né, para que a gente possa ter uma circulação aí final, eu acho muito importante a discussão do formato de seleção, né? Eu acho que para descolar, né, dos critérios do programa acadêmico, é preciso, sim, repensar as seleções. E vejo com muita preocupação, Daniele, eu, por exemplo, não participo das reuniões da Rede Prof, porque, em tese, embora a gente tenha vários antropólogos que participem desses cursos, né, como não existe, né, uma Rede Prof de antropologia, então nós não participamos. Eu fico escutando isso através dos colegas que participam das reuniões da Rede Prof. Mas é importante um cenário nacional, e eu acho interessante pensar uma avaliação nacional, porque realmente traz questões para o sistema, e o sistema brasileiro é um sistema que não existe outro no mundo, né, em termos de tamanho e capilaridade, então é muito importante isso, mas você traz questões que muito me preocupam, porque podem produzir exclusões quando esses editais deveriam propiciar inclusões. Então, eu acho que esse é um ponto que deve ser central na nossa argumentação. E como a gente está, de fato, num campo do experimentalismo, né? Porque a legislação, quando cria o doutorado profissional, sai a lei e não tinha nenhum trabalho feito e nenhum documento produzido na CAPES sobre como isso ia acontecer. Na verdade, a gente entrou com pegadinha, né? Eu me lembro que no dia que a gente tomou posse, na parte da tarde já tinha lá, discutam aí o que é um doutorado profissional, e rolou uma rebeldia que a gente, como assim, né? Que a gente já vai tomar uma decisão de uma coisa que a gente não sabe o que é e que a gente não conversou, né? Então, essas artimanhas do fazer a política pública na prática, né,
também devem servir para a gente de aprendizado, que há um espaço de flexibilização. A CAPES, às vezes, é muito draconiana em umas coisas, mas em outras, também não, nem tanto. Então, eu acho que a gente deveria realmente discutir outros formatos de seleção, outros processos, né, de produto final, né, ampliar e consolidar em diálogo com a legislação vigente, para que ninguém diga que a gente não está fazendo uma coisa correta, né, ou que está fora e com isso desqualifique a experiência. Então, eu acho que deve sim haver um diálogo com esse material, mas de forma a garantir o que eu acho que é a essência desta discussão, que é uma transformação do campo acadêmico brasileiro extremamente elitizado. A história da educação no Brasil é uma história de segregação. A gente teve poucos episódios de uma transformação e de uma democratização desse processo. E eu vejo o mestrado profissional como uma grande possibilidade, né, de quebrar essa geopolítica por outros caminhos, né? Não competindo da mesma forma, porque o próprio sistema não permite, né? Mas de atravessar essas regras e produzir questões inovadoras, e sim, que eu parabenizo vocês que estão na execução dessas propostas, né, pelo desafio, né, e digo que, mais uma vez, eu fiquei muito feliz de estar aqui, porque essa mesa propiciou ver algum sentido, né, de aguentar todas as loucuras e os aborrecimentos. Eu vi que o Antônio está, né, acompanhando, né, e ele muito mais do que eu, porque ele é o coordenador geral, né, eu pego as rebarbas, né, mas que compartilho com ele do sofrimento e das agruras da gente ver as tentativas de desmonte, mas que elas são pífias, num certo sentido, à medida que a gente tem uma capacidade, né, de docentes e discentes e técnicos de resistir e transformar. Muito obrigada por essa oportunidade. Bom, Ana Paula, muito obrigada. Inclusive, eu já quero lhe convidar para, assim, a gente poder fazer uma discussão no Prof. Sócio. Eu esqueci de dizer, mas nas nossas disciplinas, né, a gente tem disciplinas de sociologia, de ciência política e de antropologia no mestrado, certo? É interessante porque, dependendo da instituição, tem mais sociólogos ou mais antropólogos, tem poucos cientistas políticos em geral, certo? Mas, assim, até porque as discussões são em ciências sociais. Então, já lhe convido, porque eu acho que a gente pode... Já aceitei, já botei meu e-mail aí para você entrar em contato comigo. Maravilha, maravilha. Bom, gente, temos aqui várias, tem as questões que a Ana Paula colocou. Eu nunca tinha pensado sobre essa questão da tecnologia social para o profissócio. Eu acho que a gente precisa realmente fazer essa discussão. Em geral, as ciências sociais não entendem muito bem o que é tecnologia social, né? Todas essas palavras são muito... Esses termos são muito incompreensíveis, muitas vezes, às vezes a gente tem até uma resistência inicial, né? Tecnologia social, a discussão sobre, por exemplo, que está aí também na ordem do dia, e é para onde vai rumar grande parte dos investimentos, né? Eu acho que nós, das ciências sociais, precisamos realmente nos apropriar dessa discussão, para saber, inclusive, como entrar aí pelas frestas, né, nesse momento tão complicado que a gente vive mesmo, de dificuldade de financiamento no geral. A questão da proposta de intervenção no Profsócio, elas vão muito no sentido de projetos que os alunos possam propor e executar em sala de aula. Isso vai desde cursos, campanhas, projeto sobre uma temática específica, certo? Então, assim, a ideia desse produto de intervenção não é simplesmente um projeto, ele é um projeto com execução e com uma avaliação de como é que ele foi desempenhado. Então, por exemplo, uma temática sobre como trabalhar a violência doméstica em sala de aula, certo? E aí, uma sequência didática... sendo realizada, uma série de atividades sendo realizadas, né, sendo colocadas em prática na sala de aula, sendo
analisados o resultado, os impactos, certo? Então, são projetos feitos sobretudo na escola, certo? Nem em sala de aula, nas disciplinas de sociologia, e que depois geram esses resultados e esses relatórios que são o trabalho de intervenção propriamente dito, certo? Acho que a Vânia quer falar também, né, Vânia? Sim, eu queria fazer uma referência em relação a essa questão da intervenção. E aí, me lembrando que nós tivemos no curso de Ciências Sociais, né, que foi criado em 2013, é um curso de licenciatura, eu vou fazer referência a isso só para poder enfatizar a necessidade de discutir a questão, né? Mas nós, no projeto do curso, não sei se a Hammurabi lembra, no projeto inicial, porque depois houve alteração, nós tínhamos o que era um conjunto de laboratórios, isso assim, né? Idealmente, tínhamos projetado um conjunto de laboratórios que se chamava Casa da Tecnologia e Intervenção Social. E era um espaço que a gente teria laboratório para produção de material didático, para a questão da comunicação, para a questão de elaboração de lógicas sociais alternativas, enfim, algumas ideias que pensavam a questão da intervenção. E aí eu volto para a questão da intervenção. A intervenção, talvez pensando nessa possibilidade de transferir conhecimento, né? A possibilidade de ver concretamente algo que pode ser vivenciado para fora daquilo dali que é um instrumento para várias outras questões, empoderamento, controle social, né? Produção de material didático, isso no curso de licenciatura, exatamente para poder promover isso, né? No cotidiano, né? Da escola, com certeza, com desdobramentos no futuro desses estudantes que estão ali. Mas no caso da gente, sem dúvida alguma, nós precisamos amadurecer muito essa questão, né, desse produto, né, ou técnico, ou de intervenção, ou de tecnologia social. Então, assim, todas essas questões, já vi também aí o registro que você fez desse catálogo, né, e para que a gente possa se debruçar sobre isso. Bom, eu vou aqui para as questões, perguntei aqui quanto tempo a mais a gente tem, certo, para ver quanto a gente pode se empolgar, certo? O Rubens me responde já, certo? E aí eu vou para as perguntas. Uma das questões é, quando o professor Hammurabi cita que os mestrados profissionais se localizam em espaços mais periféricos, não nos grandes centros acadêmicos, seria então um preconceito aos mestrados profissionais? Como superar essa visão em torno desta modalidade? Quais horizontes se apontam para um mestrado como professor, que tem como objeto o ensino de sociologia diante da Lei 3.415 da BNCC, que coloca a possibilidade da mesma deixar de ser uma disciplina e assumir o status de itinerário formativo? Eu vou ler todas, certo? E aí a gente vai responder no conjunto, tá bom, gente? Como é o relacionamento na produção de conhecimento e na interlocução com a diversidade de áreas de conhecimento da UP, como é trabalhada a integração e interdisciplinaridade no mestrado profissional e na formação de professores e professoras. Acho que discutir sobre a inovação epistemológica a partir do profsócio. Deixa eu ver se tem mais alguma questão aqui. Tem algumas, vocês estão vendo aqui, né, algumas falando sobre a questão do preconceito, falando sobre a questão da resistência. Bom, mas acho que são essas duas questões, eu não estou vendo mais nenhuma aqui, certo? Eu acho que, em parte, a gente já respondeu, mas, Hammurabi, você quer falar algo sobre essa questão do preconceito? Ah, tá, vou falar bem rapidamente, né? Eu acho que a gente tem um conjunto de variáveis, na verdade, que pesam aí, né? Eu acho que isso também já foi colocado um pouco, eu até assinei, né? A gente tem uma experiência muito incipiente no campo das ciências humanas e nas ciências sociais em particular, né? Diferentemente de outras áreas que começaram a ter seus mestrados profissionais ainda na década de 90, né? Então, sobretudo, eles estão concentrados nas engenharias, na ciência da saúde, né? Mas a gente tem também um outro fator, né, quando a gente fala também dessa estrutura e da distribuição, né, que tem a ver também que o mestrado profissional é um conjunto de fatores, né? O mestrado profissional, quando ele surge também como uma possibilidade, né, e fomentado pelo conjunto de políticas, é também um momento de interiorização e de expansão também da rede do ensino superior público brasileiro, né? Também isso também
é algo bastante significativo, né? E ocorre no momento em que muitas universidades também já tinham sua estrutura de pós-graduação bastante consolidada, vamos dizer assim, né? Então, assim, eu acho que é um conjunto de fatores, não apenas não negando a existência desse preconceito, que eu diria que, além do preconceito, seria mais uma imprecisão, né, do que dessa ideia, né, do que diferencia efetivamente o mestrado profissional do mestrado acadêmico, né, como também vocês já colocaram, né, a dificuldade, as resistências sobre os modelos de produto final, as resistências sobre o modelo de trabalho final a ser apresentado pelos estudantes, dos modelos curriculares, também do perfil do professorado. Eu acho que tem isso, no final das contas, mas tem também o fato de que as universidades possuem estruturas muito diferentes, né? Estruturas acadêmicas formadas diferentemente, né? E muitas vezes é até mais difícil para uma universidade aprovar mais um programa de pós-graduação no mesmo comitê de área, né, quando ela já tem um programa funcionando, por exemplo, né? Então, isso também tem um peso bastante significativo. Muitas vezes, universidades que já têm um mestrado acadêmico em uma área de conhecimento, né, elas encontram mais dificuldade de deslocar o corpo docente, enfim, até mesmo porque existe um limite, né, de quantos por cento do corpo docente pode pertencer a mais de um programa de pós-graduação, né? Então, isso também é um fator objetivo, né? Quem já tem um mestrado acadêmico em sociologia vai ter mais dificuldades de ter um mestrado profissional em sociologia, ou em antropologia, ou em ciência política, né? Porque é um corpo docente que vai ter que se desdobrar em dois programas, né? Então, assim, a gente tem as condições objetivas para isso. Mas tem também, no final das contas, né, essa certa hierarquização, vamos dizer assim, acadêmica e institucional, né? O campo do ensino superior, ele é um campo complexo, né? Ele é um campo bastante heterogêneo, né? As instituições de ensino superior, elas são profundamente heterogêneas entre si, né? Existe uma dimensão de hierarquização, né, da avaliação institucional da CAPES, que tem inúmeros desdobramentos, né? Por exemplo, há pouco a gente estava numa reunião com a Pró-Reitoria de Pós-Graduação na UFSC e mostrava que, por exemplo, 100% dos programas nota 7 tiveram pareceres favoráveis para o pedido de bolsa do CNPq. Quando chega nos programas nota 4, nota 5, esse índice cai drasticamente. E se você faz um cruzamento por área de conhecimento, esse índice cai ainda mais. Então, os cursos de ciências humanas mal avaliados ou avaliados com nota 5, não são mal avaliados, são programas de excelência para nota 5. Tem muita dificuldade de conseguir parecer favorável. Então, assim, a gente tem esses processos de hierarquizações. E a gente tem também, né, e aí isso também é muito objetivo, né, me parece, estava pensando em termos analíticos, temos também uma transição geracional aí, né, porque nós, se a gente pensa a longo prazo, né, tendencialmente, podemos vislumbrar no futuro, né, a médio e longo prazo, mestrados acadêmicos com professores que também tiveram a formação em mestrados acadêmicos, né? O que nós temos hoje no Brasil são mestrados acadêmicos formados por professores que tiveram mestrados profissionais com docentes com formação em mestrados acadêmicos, né? Então, é também uma nova forma de experimentação, né, da pós-graduação. O que, como eu disse, né, reflete também um movimento mais geral que a gente observa desde os anos 90, que é não só de expansão do ensino superior, mas também de diversificação do ensino superior. Essa tendência já foi sentida de forma bastante significativa em nível de graduação, né? Desde a LDB de 96. A gente tem essa diversificação que inclui ensino superior não apenas universidades, mas centros universitários, faculdades isoladas, institutos federais, etc. E hoje a gente tem essa diversificação chegando também na pós-estrito senso. Então, é também reflexo desse momento de transição do sistema educativo e das políticas educativas, né? Eu vejo muito por essa chave também, né? E as dificuldades e desafios que nós temos é justamente de estarmos nesse momento de transição, né? É isso. Obrigada, Amorab. Eu estava pensando aqui, o Amorab falando, e eu lembrando que a ficha de avaliação agora, né, dos mestrados, tanto profissionais quanto acadêmicos, aparece muito a discussão do impacto realmente que se tem, não somente na publicação, como sendo, né, um dos elementos de avaliação, mas esse impacto social. No caso do mestrado, por exemplo, de formação de professores, né, assim, que é o caso, né, do Prof. Sócio,
por exemplo, é muito fácil de você conseguir vislumbrar qual é o impacto que se tem na sociedade, na educação básica, que é um dos elementos que aparece, vai aparecer agora, já aparecia, mas aparece também com muita força agora nas próximas, na próxima avaliação, que é esse impacto na educação básica, esse impacto, por exemplo, na gestão pública, esse impacto, né, nos movimentos, no terceiro setor, e eu acho que a experiência dos mercados profissionais, eles vão acabar estimulando também muito os acadêmicos a pensarem sobre essas questões, sabe? Que muitas vezes ficaram muito periféricas nos mercados acadêmicos, né? Essa questão desse impacto que se tinha para além da publicação em si, para além da estada no ensino superior. Durante muito tempo, a formação, né, principalmente na nossa área, era muito de, pronto, a gente achar que o aluno do mestrado ele iria ser o professor do ensino superior, acabando deixando para lá, de uma certa forma, essas outras possibilidades profissionais, inclusive. Acho que nessa discussão que está sendo trazida agora pela ficha de avaliação, né, e que no mercado, pro mercado profissional isso é mais claro, certo? Eu acho que isso vai trazer uma coisa muito positiva também para os mercados acadêmicos. E aí essa interlocução, querendo ou não, está em dois tipos de mestrado, né, acaba, de uma certa forma, estimulando positivamente os dois mestrados. As características interessantes que o mercado acadêmico tem, sendo levadas também para os mercados profissionais, e o mercado profissional trazendo as suas contribuições para os mercados acadêmicos, e eu acho que isso a gente só tende a ganhar. Eu queria fazer duas observações, antes da gente finalizar. Uma com relação a pensar essa questão do periférico, né, em relação aos programas profissionais, que eu acho que isso tem, o que estava sendo dito, né, até o Antônio comentou, eu também comentei, tem muito a ver com as ciências sociais, né? Quando a gente olha mestrados profissionais de outros campos, eles estão presentes em grandes universidades, eles têm formas de financiamento, né, e isso dentro da área de humanidades, porque na CAPES a área de humanidades agrega, né, outros campos, né, não é o que a gente está chamando de humanos, né? Eu acho que é importante chamar a atenção disso, né, porque, enfim, como eu não sei quem é o público que está assistindo, né, então acho que é importante marcar essa diferenciação. E a outra é que eu acho que vale a pena acompanhar os relatórios que estão no site da CAPES, né, com relação aos documentos dos GTs, o GT de impacto, o GT de avaliação de produtos, enfim, de produtos técnicos, a gente teve uma grande discussão, né, para pensar os níveis e tipos de impacto diferentes, né, porque a gente tem aí também dimensões que podem variar localmente, regionalmente, e que esse detalhamento, você não precisa ter todos os níveis de impacto possível, né, mas é importante que os relatórios, né, e as avaliações deem conta disso, né, que às vezes isso é uma coisa que eu via quando eu estava na pró-reitoria e vejo hoje na CAPES. O problema das avaliações não é que às vezes os programas não façam, é a forma de apresentar o que se faz dentro das caixinhas, né, da plataforma Sucupira, né, dos formulários. Por isso que eu falei que é preciso essa atenção, né, porque às vezes você exatamente faz, mas não botou no campo certo, aquela informação se perde, né. Então, acho que esse é um outro ponto que eu gostaria de chamar a atenção, que eu acho muito importante, né, que a gente pense e considere, né, porque a gente vai poder, sim, fazer essa difusão, né, de resultados, que são resultados muito concretos, né, eu diria, com impacto e repercussão muito positivas, né. Então, acho que, no caso, a pandemia, nesse sentido, eu concordo com vocês, teve uma dimensão positiva, né,
porque a visibilidade da universidade, nesse sentido, se tornou maior, né? Porque muitas coisas que a gente, você só assistiria à defesa fechada dentro de cá, dentro da universidade, aquele grupo tal, ela realmente possibilitou uma ampliação. E eu acho que é uma coisa que a gente deve realmente pensar, né? Não na substituição, porque eu acho que a interação face a face segue sendo, né? Se a Unpox fosse uma Unpox presencial, seria efetivamente muito melhor, né? Em qualquer lugar que ela acontecesse, a gente pudesse ver, sair, almoçar, continuar batendo papo, infelizmente a gente não consegue, mas eu acho que a gente tem alguns ganhos nessa atividade à distância, remota, que a gente poderia manter, né? Só respondendo também à pergunta acho que foi, deixa eu ver aqui, desculpa, não me lembro o nome. Perguntou sobre como é que se vê essa questão da continuação, já que a sociologia não aparece mais como obrigatória, né? O mestrado profissional, ele tem um ensino de sociologia, ele tem essa característica também de ter um forte viés político, no sentido de que muitos dos professores, eles são extremamente articulados politicamente e também tem sempre muita conexão com as secretarias, mesmo, né, tendo os embates e tal, há uma conexão com as secretarias, e muitos dos professores do Profsócio, eles estão tentando contribuir com os currículos estaduais, e obviamente, né, que o ensino de sociologia, que a sociologia, ela vem sendo colocada como uma necessidade de permanecer. Agora, claro, a gente não sabe como é que isso vai acontecer de forma lá em cima, né? Até hoje, por exemplo, não foi discutida lá nas nossas reuniões que temos com a CAPES sobre os mestrados únicos a serem financiados são os mestrados das disciplinas obrigatórias, até porque é obrigatória hoje no ensino médio quase nenhuma, né? Então, assim, até agora nós não estamos sentindo esse impacto real, né? Ao contrário, por exemplo, pedimos a abertura da seleção para esse ano e foi aprovado com o número de vagas que nós pedimos, né? Então, até hoje, nós não temos sentido ainda esse impacto, não sabemos como é que isso de fato acontecerá nos próximos anos. Eu esqueci de dizer um detalhe que eu acho que é importante e que casa com o que a Ana Paula falou sobre o Norte ser muito desassistido. Já tem um tempo, inclusive, que algumas universidades do Norte estão pedindo, né, ao Profsócio para o credenciamento, só que quem define isso de fato é a CAPES. E embora ela saiba e ela diz que o Norte precisa estar contemplado, as restrições orçamentárias, decisões políticas, tal, disseram que não estão ampliando instituições nesse momento. Então, eles sabem que o Norte é necessário que ele esteja realmente contemplado, mas até agora o Norte ainda não conseguiu entrar. A gente tem pelo menos acho que umas 3 universidades do Norte querendo fazer parte do Profsócio, mas ainda sem poder. Estamos aguardando de fato que isso aconteça. E aí entra a questão também dos editais que você falou, Ana Paula, fundamental. Eu acho que para as ciências sociais como um todo, a gente vai precisar, nos próximos anos, sermos bem inventivos, né? E muito ligados onde a gente vai conseguir essas novas formas de financiamento, porque as tradicionais estão se fechando para a gente, pelo menos nesse momento. Né? Então, eu acho que é necessário que a gente pense sobre isso. Nós já tentamos ver, por exemplo, no nosso caso do Profsócio, se existiam possibilidades de bolsas das instituições estaduais. Mas aí também, de uma certa forma, entra na pergunta anterior. Como a disciplina de sociologia não é considerada prioritária, né? Então, assim, ainda não temos conseguido bolsas estaduais. Mas é fato que a gente precisa ver como é que a gente consegue furar esse bloqueio. Porque se, porventura, esse financiamento se fechar completamente, né, seria uma tentativa de conseguir fazer com que o curso permanecesse, né? Não é fácil, de fato.
Eu até queria fazer um comentário em cima disso, bem rapidamente, né, Dani? Você falou do financiamento. Eu volto a dizer, né, se a gente pensa objetivamente os documentos, né, sobre o Plano Nacional de Pós-Graduação, por exemplo, quando o Plano Nacional de Pós-Graduação fala em privilegiar os mestrados profissionais em relação aos mestrados acadêmicos, né, compreendo que isso também deve ser pensado recursivamente como um instrumento de pressão para o financiamento desses programas, né? Porque isso está claro, né? Eu até digo sempre a data do Plano Nacional de Pós-Graduação, né? Para não pensar que foi algo elaborado agora, nesse contexto que nós vivemos, né? E é 2010. Então, assim, isso é colocado como uma meta, né? Ou seja, um incremento dos mestrados profissionais. Mas como então, e aí como também que as demandas da CAPES muitas vezes são contraditórias, obviamente, né? Como é que a CAPES diz, expandam os programas, mas não os financiaremos, né? Isso também é algo que deve ser pensado no nível político, obviamente, né? Como que essas políticas também são contraditórias, no final das contas? E uma outra coisa que eu queria dizer muito rapidamente, né? É que o tema da nossa mesa acabou esse debate sobre a relação dos mestrados profissionais com a formação dos profissionais de educação, mas lembrando também que a interface com a educação básica é um critério que se coloca na avaliação dos programas também acadêmicos, não só profissionais. Os programas acadêmicos também são chamados a fazer uma interface com a educação básica. Ainda que muitos programas, né? E falo porque eu fui ler todos os dados disponíveis na plataforma Sucupira, muitos apenas respondem nesse quesito apenas, não há interface com a educação básica. Inúmeros programas na nossa área, né? Quando penso em ciências sociais como um todo, sobretudo ciência política, antropologia, um pouco menos, colocam isso, né? Não temos interface com a educação básica, né? Outros colocam das formas mais diversas, né? Desde cursos de extensão, revisão de produção de material didático, ou mesmo, que também é o mais corriqueiro, né? O negócio é gravado, mas vou falar mesmo assim, né? Me parece até às vezes quando o programa não tem muito o que colocar, coloca, não, a gente tem uma interface que o professor da pós também dá aula na graduação, que é uma licenciatura. Então, a nossa interface é essa, né? Bem, tenho uma minha opinião muito particular sobre esse tipo de preenchimento desse critério na CAPES. Mas é bom pensar que isso não é uma obrigação apenas dos mestrados acadêmicos. E nesse sentido, aí volta para os desafios, né? Se os mestrados acadêmicos também são chamados a colaborar com a educação básica, qual é então o nosso diferencial enquanto programa profissional, né? Se os mestrados acadêmicos também são chamados para essa missão, então onde que os mestrados profissionais se diferenciam, né, nesse critério? Isso também é algo, eu acho que seria muito interessante de refletir, né? O Antônio Carlos de Sousa Lima chamou a atenção, né, sobre que outros programas das humanidades de fato possuem bastantes mestrados profissionais, e realmente, né, tipo, eu dei o exemplo da educação, de onde eu também atuo, um quarto dos programas em educação são profissionais, né, hoje no Brasil, mas pensando assim, no campo específico das ciências sociais, a gente tem um cenário um pouco mais tímido, né? Até comparando, no caso das experiências, a Daniela estava falando dos mestrados profissionais voltados para as disciplinas escolares, né, obrigatórias na educação básica. Se a gente compara com as outras das humanidades, a gente vai ver que nós somos a área mais tímida também, né? Porque a história, por exemplo, 40 instituições fazem parte do Prof. História, né? Na filosofia, são 17 instituições que fazem parte do mestrado profissional em rede em filosofia. A gente está frente apenas da geografia, que é só na UFRN, né? Então, assim, isso também é bastante significativo, né? Como, e é por isso que a gente está trazendo Pampox, né? Como que as ciências sociais têm se relacionado com os mestrados profissionais, né? Isso eu acho que tem que ser algo de maior reflexão, né? E concordo também com a Ana Paula, né? Eu acho que a ciência política também tem que ser chamada, inclusive, por ser justamente a área que hoje, das três, né, das ciências sociais, é a que mais possui programas profissionais, incluindo doutorados profissionais, algo que ainda inexiste na antropologia e na sociologia. Mesmo que ninguém saiba exatamente o que que é um doutorado profissional, né? Também, de fato. Porque, na verdade, ninguém sabe o que que é isso, mas as pessoas criaram mesmo sem saber o que que significa. Aliás, até me recordo, né, que quando foi criada a Federal do Sul da Bahia, eu acho, eu lembro que eu li o projeto pedagógico na época, e na época já tinha previsão de doutorado profissional naquela universidade, quando não existia nenhum doutorado profissional no Brasil, né? Então é muito interessante que
essas incorporações, essas políticas, né? Muitos até leem, indicam que seria uma certa releitura do Tratado de Bolonha, de como a Europa lidou com a questão dos mestrados, né? Que as pessoas terminam lá o mestrado em um ano e ganham um título, etc. Muitos já estava posto em documentos de criação de universidade antes de existir o curso, né? Então, isso também é muito curioso, né? Como que essas políticas foram introduzidas, de certo modo, de cima para baixo, né? Então, assim, no projeto de criação da universidade já existia a ideia de que ia abrir doutorado profissional, mesmo que não existisse doutorado profissional no Brasil, né? Então, isso é muito curioso, no mínimo. Só complementando um pouco o que o Amurabi colocou, eu acho, viu, Amurabi, que assim, nós ainda somos tímidos, porque eu acho que casou, inclusive, com um momento também muito, muito singular, né? O número de... Né, foram 30 instituições chamadas, inclusive, para compor o Profsós, mais de 30. Algumas poucas, inclusive, das que foram chamadas, né, porque já foram convidadas a partir também de interesses, né, e de uma luta que já vinha anterior pela questão do ensino de sociologia, algumas delas não conseguiram o perfil naquele momento e logo após já teriam perfil de professores para compor a PCN. Mas foi exatamente no momento que aí a própria CAPES disse, não, só a partir da primeira turma é que a gente vai poder credenciar. Bom, desde agora, 2020, a gente já poderia ter um edital de credenciamento, só que o credenciamento está fechado, entendeu? Então, como é um mestrado que é muito novo, eu acho que hoje a gente já teria, tipo assim, pelo interesse, nós teríamos, inclusive, instituições das 5 regiões do país, já teríamos, eu acho que praticamente o dobro de instituições que temos hoje, certo? Mas tem uma realidade muito objetiva aí, realmente, né? Que é a impossibilidade de credenciar mais novas instituições. Pelo interesse, eu acho que já se percebe uma mudança também de atitude em relação ao mercado profissional. Eu começo a perceber, mesmo que timidamente ainda, certo, essa mudança de atitude. Vânia, você quer... Eu acho, Dani, que você tem razão, porque a gente tem tido um aumento dessa demanda, mas acho que a gente tem uma questão, né? A CAPES, por exemplo, não tem aberto submissão de APCN, né? Até porque também a gente não tem mais dinheiro para financiar os cursos existentes, né? De fato, com os cortes que aconteceram, né? Não é que o país não tenha dinheiro, é que a política produziu um cenário de restrição de recursos. Então, é realmente também problemático você seguir credenciando sem dar nenhuma base, né? Então, acho que isso é uma coisa que cabe, né, a nós, né, a sociedade, pressionar para que isso seja revertido. Concordo totalmente com você, né? Para que a gente sane essas disparidades, né? Sim, Daniela, eu gostaria de falar rapidinho, tá? Só colocar que essa questão dos mestrados profissionais, se eles nasceram ou se em algum momento se enfatizou a questão de que eles poderiam ter financiamento por interesses, né, de iniciativas próprias, né, assim, próprias que eu quero dizer, já demandadas por algum tipo de empresa ou por algum tipo de secretaria especificamente, é interessante perceber também que os mestrados profissionais, eles acabam, né, se caracterizando por uma outra relação com o seu entorno. Eu vejo isso, pelo menos, em relação ao PROCADI. Então, eu coloco isso porque o PROCADI nasceu dessa questão, dessa relação com a formação, né, de professores, com essa a própria história da UPE em Garanhuns, né, vem disso. Mas a questão indígena, a questão quilombola, especificamente, tem colocado nessa região, trazendo outras demandas. Então, eu chamo atenção, no caso, da questão do pessoal que vem do direito, né, essa interlocução com o direito, essa questão com a área da saúde. Então, inclusive, a gente tem recebido alguns estudantes, alguns ouvintes de outros programas da área da saúde que vão fazer disciplinas conosco porque estão no cotidiano lidando com essas questões naquela região e é a oportunidade de lidar
né, a oportunidade de se aproximar, de aprofundar as questões que estão sendo colocadas ali. Então, eu acho importante também que a gente possa ampliar esse olhar sobre a questão dos mestrados profissionais, né, não necessariamente fechando para um campo ou outro, né, mas para as demandas que têm aparecido mesmo. Tá? Então, assim, a gente sempre considerou que o fato de nós termos no Estado, né, uma licenciatura intercultural em Caruaru, isso que é próximo da cidade de Garanhuns, que também tem muitas comunidades indígenas ali, que a gente teria um número grande de professores, né, egressos oriundos desse curso. Isso ainda não apareceu de uma forma muito enfática. Apareceu, sim, para aqueles, para professores, né, e professoras da rede municipal, né, da rede estadual, que necessariamente não estão nas escolas indígenas, com exceção daqueles casos que eu coloquei, né? Então, isso traz para a gente também repensar o que são o que está sendo colocado como demanda, né, para a gente não fechar a priori, a gente tentar realmente ouvir o que está sendo colocado, tá bom? Bom, gente, a conversa está boa demais, mas a gente já ultrapassou quase 40 minutos do, né, um debate que foi maravilhoso, muito rico. Acho que todo mundo que acompanhou aqui, né, deve estar com essa mesma sensação, né, de quão importante é fazer essa discussão, né, no âmbito da Ampox. Nós estamos num momento, de fato, muito preocupante para a área de ciências sociais, não somente para ela, mas estamos aqui no evento, né, das ciências sociais, e eu acho que é importante demais a gente fazer essa discussão, ver as experiências exitosas e os dilemas, os desafios, né, que temos nos mercados profissionais, e ampliar essa discussão. E eu espero que nas próximas Ampox a gente consiga ter ainda essa reflexão e trazer mais experiência aí, mais o acumulado, né, já a partir, inclusive, da avaliação, do processo de avaliação de 2021, né, que iremos passar, né, e trazer e fazer cada vez mais essa reflexão, produzir em cima dos dados que nós já temos também. Eu acho que nós temos muito a ganhar. Muito obrigada, Ana Paula, por toda a sua reflexão, a Vânia Fialho também, o Amurabi Oliveira, que não está aqui no momento. Eu estou, só não consigo mais abrir meu vídeo. Olha, e eu querendo tirar uma foto. O Rubem podia botar nós quatro, né, na telinha, para a gente conseguir tirar a foto, né? Ah, o Rocha senão liberou. Senão a gente não consegue. Era o Rocha liberou. Foi. Você vai bater daí, professora Daniele? Thank you.